We'll be right back.
times já no campo de jogo para o início da partida dentro de mais alguns instantes aqui no Estádio Municipal Lindolfo Monteiro. A bola vai rolar aqui na TV Santos Piauí, também conosco na TV Antares e também na TV Picos para o início do jogo. Em campo, vale a taça Thiago Vasconcelos para o campeão da categoria. O Picos quer fazer o doblete, quer fazer a dobradinha sub-17 e sub-20. O Tiradentes não conquista a base há muitos e muitos anos. Quer conquistar um título que aparenta do muitos anos dos tempos da geração de Maradona nos anos 80. É muito tempo que o Tiradentes tenta sair da fila quando se fala em Campeonato Piauiense Sub-20. Os dois times já perfilados para a execução do Nacional Brasileiro. Mas enquanto isso, ouve os nossos comentaristas, Gilmar Silva e Império dos Elogios. Gilmar, é aquele jogo em que agora tudo pode acontecer, 90 minutos, uma bala na agulha, não pode dar erro em ninguém para sair com o título. É no detalhe, Gilmar, a decisão hoje. Gilmar, boa noite. Verdade, um abraço a você, abraço a toda a versão de Piauí, também TV Antares. Jogo bom, Jota. Jogo que Tiradentes melhorou muito a competição. É bem verdade que a melhor campanha da CEP, mas hoje é final. E pode o Tiradentes surpreender pelo time que tem. Um time bem treinado pelo Nildo e vai encontrar um Picos também muito bom. Onde o Felipe Souza conhece o seu time. O time não perdeu na competição. Jogadores espetaculares. Mas é uma final. Não dá para me dizer agora quem vai ganhar, não. Vamos fazer uma análise para sabermos aí quem ganha a final. Ao meu ver, um pouco de favoritismo para o Picos, pelo elenco que tem, até pela estrutura também montada pela diretoria picoense. Jota. Os dois times ainda cantando no Nacional Brasileiro, Péricles Veloso. E aquela história, 90 minutos, de um lado, Felipe Souza se consolidando como técnico na base, um técnico vencedor, do outro, Nildo Araújo, que volta a uma decisão de campeonato, que quer ser campeão de novo. É aquela história, duas gerações que colocam lado a lado, frente a frente, escolas distintas. O que dá para imaginar na final, Péricles? Boa noite. Boa noite a todos os nossos telespectadores, os ouvintes, através de nossos canais, nos escutos e nos vê nesse momento. Essa espera uma boa partida, digna de uma final, né? São os dois melhores times da competição que chegaram, o Picos. Mais um trabalho, né? Já vem com o Felipe há algum tempo. Né, o Nildo, ano passado, também teve alguns jogadores onde eu tive lá, o Nildo estava comigo no Tiradentes. Então, são dois caras que já vêm de mim dentro do futebol. O Felipe, agora recentemente, mas o Nildo já vem anos atrás com o sucesso da base do River. Era o Nildo que estava à frente e hoje está mostrando que o sucesso com ele acompanha. Né? O ano passado teve na semifinal com o Tiradentes e já esse ano chega na final. Então, esperamos os dois treinadores. O Felipe, que foi meu atleta por duas oportunidades, tanto no Pix, numa Copa Piauí aqui, que o Pix... 2013, exatamente. E depois foi meu atleta quando eu tive no Caiçara. Então, um cara altamente gabaritado, era um craque dentro de campo, meia, conhece bem. Então, agora como treinador também está aí, desbravando, né? O ano passado representou o Piauí. Aliás, esse ano teve na Copa São Paulo já com o Pix, está no 17, então conhece bem o seu elenco. Esperamos, digno de uma grande final. O time do Pix, tecnicamente, eu achei melhor do que a equipe do Tiradentes, mas sabe, é como nós já falamos, o Tiradentes oscilou dentro da competição, mas na reta final subiu. O Pix também veio bem, teve aquele descompasso na semifinal com o Pix, tomou aquele susto, mas se recuperou e venceu a partida. Então vamos esperar, hoje é o Tirateima, sabemos aí, os dois já estão garantidos na Copa São Paulo, agora vão buscar duas vagas, uma na Copa do Nordeste Sub-20 e a outra na Copa do Brasil. Esperamos seja digno de uma final, os dois melhores times, que vençam o melhor. Aqui nós torcemos, como digamos, por belíssimos gols, belíssimas jogadas. Isso é o que nosso telespectador e nosso ouvinte espera, isso aí, da equipe aqui, que venha, muitos o receba. Ora, se não, muitos recebas daqui a pouco. E olha, o Gilmar tocou no assunto importante, superstição, o Pico jogando de branco. A decisão, o Gilmar até me tocou nos títulos dos anos 90, nos dois primeiros títulos, 91 e 94, Picos não jogou de amarelo. Jogou ou de branco ou de verde. E o Gilmar lembrava desse assunto como uma superstição para a decisão da equipe do Picos, hein, Gilmar Silva? É verdade, né? Esse material também é da CEP, né? Sempre jogava de branco também, né? Nos dias bons, até de Série B em 92, quando o Picos representou o estado do Piauí, né? Para chamar de gente intermediária, quando surgiu bons jogadores lá em Picos e também era um time também muita gente de fora, mas uma boa parte era de Picos. E o Picos conseguia muitos jogos, ganhar jogos importantes com essa camisa também, tanto aqui como também jogando lá no Evidio Nunes. O
Tupi, que é um clube fundado em 76, né? Está quase 50, são 48 anos aqui no Dacep. Enfim, é um clube que é grande no estado do Piauí e a tendência é crescer mais agora, Jota, principalmente caso se ele vier novamente voltar à primeira divisão do futebol do estado do Piauí, Jota. Um grande jogo já para Picos e Tiradentes. Os dois times já no gramado, tanto Picos de branco, Tiradentes de azul, aqui no estádio municipal Lindolfo Monteiro. E num detalhe curioso, na primeira fase, o Picos venceu nos acréscimos o Tiradentes por 3-2. Foi um jogo que teve de tudo. Tiradentes na frente duas vezes, o Picos nos acréscimos conseguiu a vitória, mas primeira fase, agora é decisão em jogo. A vaga na Copa do Brasil Sub-20, competição essa mais importante para a base, já que os dois têm vaga na Copa São Paulo de Futebol Juniores. O quinteto de arbitragem já no gramado, Jardel Soares, terá a incumbência de apitar a decisão. Ele que terá o auxílio do Raimundo David Alves e do Francisco Railton, auxiliado no quarto árbitro com o Edmar Leite e a quinta árbitra, a Maura Costa. É o quinteto de arbitragem capitaneado pelo Jardiel, que terá missão. Jardiel, que durante muito tempo era quarto árbitro nas decisões, agora não. Parece que chegou o momento dele, né, Gilmar Silva, de capitanear uma decisão na base. E essa final do Sub-20, ele vai ter essa missão hoje, o Jardiel Soares. E eu espero que ele vá bem, né, possa apitar um bom jogo, né, que os jogadores também possam colaborar com ele. Às vezes você vai mal, então os jogadores atrapalham. E o Jardiel tem tudo para fazer uma grande arbitragem, a gente espera que possamos ter um bom jogo, o Jardiel apitando, e ele que já tem uma certa bagagem, viu, Jota? E o Péricles também, um detalhe, a superstição também. Começou de branco, foi pro azul, o Tiradentes na temporada. Os dois times abrindo mão do amarelo, né? Que Pix também é amarelo. E verdade. Né, abriu a mão também do amarelo. Então tá o azulzão aí do Tiradentes hoje. Então as duas equipes aí tiraram o seu tradicional uniforme, né? Tanto o Pix, que é amarelo, amarelo com verde, e o Tiradentes, que é todo amarelo. Então, as duas equipes, uma de branco com verde e a outra de azul com um detalhe amarelo. Então, Tiradentes de azul e Picos de branco com verde. A saída vai ser dada. O Picos vai dar o pontapé inicial pro começo da decisão. Vale título, vale troféu, vale escudeto, vale... Será que vai pro Gigantão da Malva? Será que vai pro Cefap? Vamos começar a responder a tudo isso a partir de agora. O Jardel Soares toma as últimas providências pro início da final. Vai ser iniciado o jogo, a posse de bola é do Picos. O pontapé inicial, tá valendo. E olha o Tiradentes, Santa Maria, já vem atacando. Olha o Tiradentes tentando avançar, a bola tirada bem no campo de defesa. Já tentava sair pro jogo o Tigre. Olha o passe, bola tocada, tira no campo de defesa. Porque ele namorava com a menina de lá e ele só vivia lá. Ele faz o desarme, volta a bola, defesa o Picos, o técnico Felipe Souza, de Diogo no gol com a 1, Dudu 2, Cauã Recife 3, Luiz Mota 4, e ainda na meia dúzia o Tafinha, 5, Cauã Marley, 8, Juninho Alagoano e 10, Matisson, 7, Jaciel, 9, Vitor Hugo e 11, Alisson, equipe do técnico Felipe Souza. Do outro lado, Tiradentes, de Ricardo no gol com a 1, Ceará com a 2, 3 para Machado, 4, Bob, 6, João Caio, 5, Kevson, 8, Tietê, Alisson com a 10, Francisco 7, Luiz Felipe 9 e o Santa Maria com a camisa 11. Equipe do técnico Nildo Araújo. Arbitragem, já frisamos, o Jardel Soares, auxiliado pelo Francisco Raído e pelo Raimundo David Alves. Sai pro ataque, vem mais uma vez a defesa com o Tiradentes, você ligado na TV Santos Piauí, também na TV Antares e também na TV Picos. Também nas ondas do rádio, galera da Guaribas FM, também da Cultura, também da Cidade Modelo, também a galera da Tropical em Picos, a Mucambi FM Teresina. Muito obrigado pela companhia, você acompanhando também nas ondas do rádio. Olha o passe, vem pro ataque, sofre a falta, jogo parado. A falta do Jaciel, jogo parado, é falta. E o Jaciel vai ter que ter trabalho também para contornar essas paralisações do jogo nesse início de partida. Jogo parado, falta a favor da equipe do Tiradentes, já cobrado pelo Luiz Felipe. Bola tocada na defesa. Machado faz o passe, vem avançando para o ataque, coloca a bola mais uma vez à frente. Tenta avançar, já faz o passe na elevação, a bola sai, vai direto para fora. Ali o delegado do jogo, um dos delegados, o Rômulo, tentou fazer a firula ali. Dá nele bola, dá nele delegado. E aí volta mais uma vez o Tiradentes, Ceará.
Roubada de bola. Vem o Picos agora com o Vitor Hugo. Tenta avançar para o ataque, vai no X1. Tentou fazer o domínio. Tira a defesa, o Ceará. A espanha esquisito. Vem a sobra. Sai mais uma vez agora o Tiradentes no meio campo. Tava tentando chegar o Alisson no desarme, a bola sai, ganhou um arremesso lateral em nome de G3 Telecom, também das padarias Evolução, do comercial União Sá, também em nome da TVNet, também da Secretaria de Estado dos Esportes, também da Senfol, com a lei de enfrentamento às drogas e fomento ao lazer. Governo do Piauí, aqui tem trabalho, aqui tem futuro. É jogo único, meu parceiro, empatou pênaltis. Para sabermos quem vai levar o troféu, Thiago Vasconcelos, como campeão da categoria sub-20. Falta a favor da equipe do Picos no meio campo. Um abraço para Viviane Damasceno. Um abraço também para a galera aqui em peso. A Patrícia Lino também acompanhando. Lembrando que tem sorteio de um colchão Onix. Para você que está inscrito no YouTube da TV Santos Piauí. Você está inscrito no canal. Se você não é inscrito, se inscreva agora. No segundo tempo, vamos sortear um colchão Onix pra você. Patrícia Raquel em Santa Cruz do Capibaribe, o Lucivando Carvalho, o Valdomiro Mendes, o Atila Araújo. E aí já sai, volta a bola para ataque, vem no campo de defesa. Saindo o passe, a bola sai, ganha um arremesso. Lateral é posse de bola pro Zangãozinho fazer a cobrança. Torcedor do Zangão em peso, acompanhando o jogo. Torcedor do Tiradentes também ligado com a gente. Fez o cruzamento, bola tocada, parado o jogo. E a falta ali a favor do Tiradentes no campo de defesa. E agora um fato curioso. Vários policiais militares ou estão em formação. Eu não estou entendendo nada, mas é a velha guarda da PM. Veio incentivar o Tiradentes, Marcelo. Olha só que legal. Eu acho que o fato, Tiradentes, né? Vários campeões do estado, último time de 90, né? Com gols de até Valdir do Caixara. Tá aí. É um time da Polícia Militar do Piauí, fundado em 59, Jota. Tiradentes fundado em 59, o Picos fundado em 1976. No profissional, 9 títulos estaduais. 5 do Tigre e 4 do Zangão. Picos que não leva o título da Série A desde 1998. O Tiradentes em 1990. Bola no campo de defesa, saiu Machado. Tenta fazer o passe, liga a bola para ataque. Santa Maria evitou a saída da bola. Faz o passe, domina a bola mais uma vez no meio campo. João Caio faz o passe, vem avançando, volta mais uma vez, fez a inversão de jogada. Luiz Felipe liga na frente, chega o Tigre, vem dominando o campo de ataque, fez o passe. Cauã Recife faz o desarme, tira de qualquer maneira. Bola sai mais uma vez no ataque, o Santa Maria tenta. Francisco, Luiz Felipe toca, Santa Maria recebe. Em um avanço, fez o passe da elevação, ficou fácil para o goleiro. Diogo para colocar a bola em jogo. Péricles Zeloso, 5 do primeiro tempo, suas impressões iniciais do jogo, Péricles. Melhor possível, né? A gente vê os dois times já tentando, né? Estão esperando para estudar o jogo, estão partindo para cima. Logo que como começou o Tiradentes, teve uma oportunidade com você, né? E olha o Tigre, chega, Santa Maria conclua, Péricles. Logo no primeiro, na saída da batida, quase o Tiradentes se abre pra cá. Infelizmente, Santa Maria não deu o tapa merecido, usando a explorando o que tem de mais forte. E Pix continua, né? Sua mesma pegada, que sua técnica valorizando muito a posse de bola. Sabemos que é digno, são duas boas partidas. Então aí, esperamos a impressão melhor possível. Pelo andar da carruagem, Jota, a gente espera que não seja aquele jogo truncado, mas esperamos muitos gols nessa partida, porque são dois times que sempre fizeram muito gol durante o campeonato. E olha o passe no campo de defesa. Lembrando que no Picos o Jacé é o artilheiro do time do campeonato com 10 gols. No Tiradentes, 4 jogadores dividem a artilharia com 3. O Alisson, o Francisco, o Tafinha. E aí, o Alisson, o Francisco, o Santa Maria e também o Talisson, que está no banco de reservas. Roubada de bola vem no passe, Tchê, na frente, mata no peito, o Tiradentes bate pro gol, a bola vai pra fora. E era uma jogada, pegou meio esquisito da bola, né, Gilmarcinho, a conclusão, começou, ficou muito aqui na jogada. Começou com o erro do Matisso aqui, né, ele tentou dominar, tentou o drible, não conseguiu, já o Tiradentes roubou logo a bola. E o time do Pico tá falando muito no setor de meio campo, né, o time tá com facilidade, toca a bola no setor de meio campo pra fazer o gol. Se inscreva no canal no YouTube da TV Santos Piauí. Muito obrigado aos mais de 22 mil inscritos. Obrigado pela confiança, pela audiência, pela parceria. Você que acompanhou todos os jogos do Campeonato Piauí Sub-20 por aqui.
Olha o passe, vem avançando, foi travado. Tira a defesa, ganha, posse de bola. Parado o jogo, posse de bola a favor do Tiradentes para a cobrança. E aí vai autorizar a cobrança a favor da equipe do Tigre. Já passamos dos 7 minutos. Abraça o Atila Araújo, a Ionize Passos, o Hélio do Pé do Gás, meu amigo Josafá Torres, lá em Oeiras. A Pamela Alencar, a Manuela, o Vitor Ranieri, o Célio Martins, o Márcio Leal, a Adri Cintilante. Muito obrigado pela companhia. Saiu Picos no campo de defesa. Olha o passe, Cauã Recife. Deixa o Luiz Mota, volta com o Diogo. Agora com Cauã Recife. Troca passes na defesa. Vem avançando mais uma vez o Diogo. Tem todo o tempo do mundo para se organizar. Luiz Mota. Autor de 2 gols no campeonato, zagueiro picoense. Faz a finta o Cauã Marley, prata da casa do Zangão. Vem avançando. Sai o Cauã Recife. Avança a bola no campo de ataque, observa o jogo. Marley, bola tocada, falta marcada em cima do Cauã Marley, não vale mais nada, falta a favor do Picos para fazer a cobrança. Em nome de Colchão Onix, experimente acordar bem no Colchão Onix. Também da Refrigás, refrigeração da JL, Marketing, Comunicações e Serviços. Alô, João Lucas, forte abraço também da Remaf, obrigado pela companhia, galera da J Multi Center. Também da Mania de Bolos, grande abraço da Porco e Companhia. E também do restaurante Churrascaria Fagulhas. Aí ganha um arremesso lateral para a cobrança do Picos no meio campo. Vai partir para o arremesso lateral. Vai partir para a bola, continua 0-0. Faz o cruzamento. Vem avançando, domina a bola à frente o Zangãozinho. Tenta chegar no campo de ataque, foi travado. É jogo para ser decidido no detalhe. É jogo para apertar a marcação a qualquer momento. Lateral para o Picos, cobra, continua 0-0. Lembrando que empate, a decisão é para os pênaltis. Aí o passe, bola tocada, tira de qualquer maneira, vem avançando. Vem pra jogada, observa o jogo. Sai voltando mais atrás, olha de novo o Picos. Luiz Mota, volta o samba enredo, volta com o Diogo. Já saindo com o Cauã Recife. Que volta no Diogo. Volta o jogo, os dois times trocam muitos passes, se observando. Essa etapa inicial. Bola tocada, vem avançando mais uma vez o Picos, bola avançando na velocidade. Jaciel cruzou pra fazer, pra fora! Na boa jogada do Picos, no cruzamento do Jaciel, a bola passou. O Alisson acabou furando na hora de concluir, Gilmar Silva. Verdade, viu, Jota? Era uma jogada bem legal, né? O Tigradentes ali, os jogadores vacilaram ali. E o Jaciel por pouco, né? Pico chegando fácil ali, quase o primeiro gol, Jota. Vai ser assim, Péricles. Achar a brecha, achar espaço para buscar o gol, Péricles. É, tem que aproveitar as oportunidades, né? Essa oportunidade não vai ser toda hora. Se trata de uma final, dois times com uma pegada boa, tão bem, a marcação bem forte. Vamos esperar se aparece mais oportunidades como essa. Essa foi muito fácil, mas também por pouco o Pico abre o placar. Muito obrigado aos mais de 1000 aparelhos simultâneos conectados aqui na TV Santos Piauí. Com pouco espaço de tempo, com 10 minutos de jogo, muito obrigado. Vamos pra cima, pessoal. Se você não é inscrito, se inscreva agora, ativa o sininho. Dá um moral, dá um joinha, senta o dedo aqui na TV Santos Piauí, na cobertura do Piauiense Sub-20. A bola sai, ganha um arremesso lateral, Picos. Tafinha pra cobrança. Bola cobrada, vem para o campo de defesa, o Zangãozinho volta o jogo. Recua o jogo, Cauã Recife. Observando, faz o passe, bola tocada no ataque. E aí tenta, sai mais uma vez à frente, domina com Tafinha. Olha o passe, tira de qualquer maneira, tenta chapelar, ganhou a sobra, mas o Jardiel parou o jogo. Ele deu a vantagem no começo, mas depois deu a falta no Tafinha. É, foi falta, na verdade foi falta, né? O Tafinha em cima do Santa Maria ali, né? O Tafinha chegou forte, falta o time cobrar. O jogo até agora não teve uma chance real só de gol, na verdade, né? Estuda quase 15 minutos, mas ninguém até agora teve um ataque assim mais perigoso para fazer o gol, Jota.
Ganha a posse de bola o Tiradentes. O Jadiel diga, ó, vamos lá. Tá ali demorando muito. Pra cobrança, o jogador. Equipe, abraço pro Sávio Wesley também. A Rosa Braz, em São José da Laje, em Alagoas, acompanhando o jogo. Fidel Silva, o Marlon Teixeira, a Sarana Everly, o Zé Gomes Vieira, o João Guilherme, o Catson Mizerra. O Pedro Kaique, tá em desfalque do Tiradentes, hoje está em Mogi das Cruzes. Acompanhando o jogo a Daniele Mendes. Acompanhando a transmissão, obrigado a Tauana Gonçalves. Olha o passe, vem avançando, domina a bola no campo de ataque, chega mais uma vez. Público em peso nas arquibancadas e aqui nas cadeiras. Olha o passe, domina a bola mais uma vez o Picos, parado o jogo. O Jadiel para o jogo. O jogador do Tiradentes está caído. Ali o contato casual, um acidente de trabalho, vai ser acionado a equipe médica do Tiradentes para fazer o atendimento. Para atender o jogador da equipe do Picos. Se você não é inscrito no canal, se inscreva agora. Ó. No segundo tempo, eu vou sortear um colchão Onix pra você. Se você é inscrito no canal, tá acompanhando o jogo, fica atento. Eu vou sortear no segundo tempo um colchão Onix. Se você tá precisando, tá mobiliando a casa, tá precisando de um colchão, você que casou agora, tá querendo mobiliar a casa, um colchão, nada melhor. Economiza uma grana e tanto. No segundo tempo, vou sortear um colchão pra você do colchão Onix, hein? Fica atento aí. Mas para isso tem que estar inscrito no canal. Um abraço a galera lá em Porto. Um abraço a galera na Avenida Matias Olímpio, acompanhando a transmissão. Lá em Porto, Chagas Costa também, um grande abraço. Isso é o seu Lucídio, viu, Jota? O seu Lucídio mandou aqui um contato agora há pouco, né? Da sapataria Iracema, vou da cidade. Um abraço, Lucídio. Um abraço também a Fernanda Duarte, também a Valentina. Obrigado pela companhia. O Wanderson Soares está se declarando para o amor da vida dele aqui. O amor é livre, meu amigo. Olha o passe, volta mais uma vez, sai o Tiradentes. Tenta sair para o jogo, jogo parado. Já decorridos 15 do primeiro tempo. Péricles Veloso, segue o 0-0. É isso aí, Jota, Gilmar. Não sei se o Gilmar está vendo a mesma coisa, mas o Pix agora deu um pouco... imprensou um pouco o Tiradentes no seu campo de defesa, né? Então o Pix... os seus 5 minutos pra frente agora, tá tentando, né, se imprimir mais o jogo, tentando encolar, mas também nós não sabemos se é a estratégia do Tiradentes. Pela rapidez que tem o seu poderio de ataque, pode ser também que seja a estratégia de recuar o time e num contra-ataque desse, tentar um extra pra sua equipe. E o Gilmar Silva também analisa, Gilmar. É verdade, né? O Tiradentes chegou agora no ataque, mas o Pico deu uma melhorada, na verdade. Já chegou... adiantou a marca da chegada ali e por pouco não chegava mais no pé do gol da equipe do Tiradentes. Agora o Tiradentes tentou, mas no momento o time do Picos está mais time em campo. Um abraço a galera lá no Passa Bola, rapaz. Grande abraço a galera no bairro da Passagem das Pedras, também acompanhando. A Essiane, o Caleb, o João Paulo, a Marta Soares. Aqui a Luana Moura também, a Geusa Brito. Dona Geusa acompanhando em São Paulo, acompanhando, torcendo pelo Felipe Souza. Rony Peterson. Também ligado o Fábio Alves, o Franco Arrieiro, a Valentina também acompanhando o Romero Holanda. Grande Romero, grande abraço, obrigado pela companhia. E aí fica fácil, tranquila para o goleiro Ricardo da Sociedade Esportiva Tiradentes. Lembrando que vale calendário, ainda vale Lampions League. E ainda tem um detalhe, né? Caso a competição seja realizada, Copa do Nordeste Sub-20. Tem essa situação também, a galera lá em Picos, em São Paulo, tem até telão aqui acompanhando. Muito obrigado pela companhia. Manda se inscrever no canal, porque tem um colchão sendo sorteado no segundo tempo, viu? Avisa pra todo mundo aí. Olha o passe bem no campo de defesa. Luiz Mota. Faz o passe, tira de cabeça a defesa do Tigre. João Caio. Ali tenta sair mais uma vez no meio campo. Tenta colocar no ataque. A falta marcada não vale mais nada. Parado o jogo, falta em cima do Luiz Felipe. Lembrando que o Mesa Redonda volta amanhã. Vamos repercutir a decisão do Sub-20. Vamos falar da expectativa da Bezinha. Dia 23 começa a Série B. Duas vagas na Série A do nosso futebol. Picos, Oeirense, Flamengo, Piauí. Todos foram um sonho. Voltar à Série A do Campeonato Piauiense. E aí o jogo parado, não vale mais nada, ganha. A posse de bola é bola. Para o Picos cobrar.
Samuel Silva lá no Point Bala em Picos, o Idalécio também acompanhando em Floriano, o Marlon Teixeira, o Alex Barros, grande Eloy Rocha, lá isso sua parada Tropical FM acompanhando, o Dinho de Deus, o Jairo Sampaio, o Bidinha, alô Bidinha, forte abraço também, o Gustavo Feitosa e Luiz Correia, o Celso Mendonça torcendo pelo Tigre, obrigado pela companhia, Demoral, se inscreva no canal. Olha o passe, volta no campo de defesa. Você ligado, lembrando que na rádio, na TV Antares, o programa YUZ na segunda-feira volta no seu horário normal, às 6 da tarde, com o Henrique Douglas, assim como amanhã o Conexão Antares com Luiz Fernando Amaranes volta ao seu horário habitual, às 6:30 da tarde. Assim como o Picos Notícias, segunda edição, com a Ingrid Moura. Olha o passe, vem avançando o Matisson, tenta avançar, foi travada, falta! Falta em cima do Matisson. O Matisson quer uma bola dessa para tentar buscar brecha, Gilmar Silva. É verdade, né? Ele é bom na bola parada, um jogador muito habilidoso, né? Um jovem jogador que se do Piauí agora, né? Nos últimos anos, na base. E é ele mesmo, na cobrança da falta. Sempre ele, o Matisson 10. Pra bola o Matisson, posicionado pra cobrança. Tá, o Matisson sai da bola, deixa o Dudu e o Tafinha. Dudu ou Tafinha? Os dois para a cobrança, o Matisson sai da bola, vai ficar ali, ó, atrapalhando a visão do Ricardo, tá ali atrapalhando. Ele deixa a bola pro Dudu, pro Tafinha, ou pode voltar para atrapalhar ali o goleiro Ricardo. Ali vai para a cobrança da falta. Primeiro tempo continua 0-0. Abraçar o Piauí em Minas, lá em Cláudio, em Minas Gerais, o Danilo Gomes em Brasília. Matisson vai para a bola. Vai, vai, volta, autorizado o Matisson. Ele bate pro gol, a bola sobe e vai pra fora. Ele tentou atrapalhar a visão do goleiro, mas não adiantou muita coisa, Gilmar. É, bateu mal na bola, né, Matisson, né? Ele que é um jogador muito técnico, né? Bom na bola parada, mas essa ele acabou errando feio, 0-0. Um abraço a Malvina, a galera no bairro das Malvinas, lá em Picos, acompanhando a Regiane Silva, torcendo pelo Tiradentes. Abraço pro Anderson Pequeno aqui. Olha o Tiradentes chegando. Avançou. Tenta passar. Não passa de um toque. Receba! Esperteza, perspicácia, foi atrás, não se entregou, tentou, insistiu, não desistiu o Alisson, a bola sobra, morreu, no fundo do gol do Diogo, 20 do primeiro tempo, sai na frente o Tiradentes, abre o placar, Tigre 1, Zangão 0, Gilmar Silva. Ele, como você frisou, Jota, ele não desistiu da jogada, né, o Alisson, né, uma jogada praticamente perdida, né, me parece ali um toque, não dá pra ver direito aqui se tocou ou não no jogador aqui na mão do próprio jogador. Certo que ele acabou levando a bola e fez 1-0. E olha o Santa Maria, vem avançando o Santa. Ele tentou fazer o passe, a bola sobra, vem no campo de defesa. E aí segue o jogo, tenta o Picos responder. O Tiradentes faz 1-0. Aí a bola tocada, vai pro meio da galera. Tigre faz 1-0, Péricles. É isso aí, também viu o mesmo Joval no toque. O que a gente analisava aqui, Gilmar. O avanço do Pitts numa bola de contra-ataque, né? O Tiradentes abriu pra cá. Meio jogado duvidoso ou não, o que o Gilmar também viu, eu também vi, eu achei que na disputa de bola houve um toquezinho ali logo no início da jogada aqui com o zagueiro, um toque de mão, mas jogo que segue, Tiradentes não tem nada a ver com isso aí. 1-0, aí vamos ver pra esquentar mais ainda essa grande final. Tem muita coisa para acontecer no jogo ainda. Tudo pode acontecer. Ganhou o lateral. Tiradentes faz 1-0, gol do Alisson. Lateral para o Picos cobrar com o gol de empate. Bola no ataque. Tenta o Zangãozinho. Ali o Bob bota a bola para o Mato. Não quis saber. A bola sai e ganha. O arremesso lateral. Um abraço ao Anderson Pi. Galera do Anderson Pequeno lá no bairro da Passagem das Pedras em Picos. A Monique Mazzaropi torcendo pelo Francisco. Atacante do Tiradentes. Todo mundo ligado, obrigado pela companhia, vem avançando, sai à frente, e aí a bola sai, ganha o
Bom tiro de meta para o goleiro Ricardo Cobra. Um abraço para o Albano Júnior, também acompanhando o Djalma Lemos. Também acompanhando a Marli Meider Alves, a Juliana Saraiva. Galera em peso, a grande Paloma Semi. Está acompanhando a Paloma Semi em picos, acompanhando a transmissão. E o técnico Reginaldo França, Pérez, está te mandando um abraço aqui em Fortaleza, viu? Lá em Fortaleza, está te mandando um abraço o técnico Reginaldo França. Olha o passe bem para o ataque e volta mais uma vez o Armando mandando um abraço para o nosso querido Gilmar Silva aqui, viu, Gilmar? Abraço, Armando, Rio, né, Jota? Forte abraço, Armando. Olha o passe bem para o ataque, pois não, Péricles? É o meu meia Reginaldo França, o meia canhoto, que hoje é um grande treinador também, já várias passagens pelo futebol cearense em várias agremiações. Tá ligado com a gente. Jogou comigo no São Benedito. Tá ligado com a gente. Olha o passe, a falta! É falta pro Piauí, pro Tiradentes fazer a cobrança. Uma falta perigosa. O Picos quer empatar o jogo ainda no primeiro tempo. É um time de qualidade, tomou gol, mas deixando de empatar. Reinaldo França foi mesmo ferroviário aqui, veio aqui jogar a Série C, na época dele, Guedinho e outros jogadores vieram aqui e ganharam aqui no Pior Esporte Clube aqui dentro do Lido Ponteiro. Um abração, meu amigo Domingo Sávio. Alô, Sávio, grande abraço, abraço pro Matheus Leite, pro grande Robert Valente acompanhando também, obrigado pela companhia. Um abraço também pro meu amigo Vitor Guilherme, viu, Domingo Sávio, grande abraço. Galera do Desencast lá em Picos acompanhando o jogo. É falta pro Zangão, perigo na área. Bola parada, perigo dobrado, vai pro cruzamento. E ali demora muito pra cobrança, empurra, empurra, agarra, agarra, um pega, pega ali na cobrança. A pegação tá rolando solta. E ali o Jardiel tentando contornar, rapaziada. Vai autorizar a cobrança, primeiro tempo. Galera em Campo Grande do Piauí, aquele abraço, obrigado pela companhia. Vai autorizar a cobrança, Matisson vai bater na área, cruzamento, o toque, chega de trás da bola tocada, vem avançando mais uma vez agora o Tiradentes, tenta sair com o Ceará no contra-ataque, e aí foi travado, o Picos tenta, e aí faz um passe muito forte, e aí não deu para o goleiro fazer ali a jogada no contra-ataque. Um abraço a Expedito Costa lá em Altos, rapaz, aquele abraço, acompanhando a gente, obrigado pela companhia. Lembrando que na TV Antares todos os dias tem um boletim esportivo com Sidney Santos. No Antares em Rede com Felipe Guedes. E também no Conexão Antares com Luiz Fernando Amaranes. E olha o Alisson, chega, vai fazer o segundo gol, bateu travado! Na hora H perdeu a chance o Alisson de fazer o segundo, Gil! Olha, ele tinha tudo, né? Ele tentou ali bater forte na bola. Se ele bate mais fraco, né, com mais habilidade, ele fazia o gol, né? Ele tentou, acabou perdendo o gol, que seria importante demais para a equipe do Tiradentes. É aquela desatenção que não pode ter o ataque do Tiradentes e nem a defesa do Picos, Pérez Zeloso. É isso mesmo. O jogo passado, Jota, por incrível que pareça, o mesmo atleta perdeu um gol que só era encobrir. E hoje era do mesmo jeito. Ele teve a oportunidade de bater chapa embaixo ou da... O toquinho por cima, infelizmente tentou um chutão novamente, perdeu mais uma vez. Coincidência não, Jota, o gol do Tiradentes saiu na casa de 20 minutos, como no jogo passado contra na semifinal contra o Altos. 25, primeiro tempo, jogo bom, passa rápido. Tafinha faz o cruzamento na área, bola viajando. Opa, falta em cima do goleiro Ricardo. Foi até na hora da aterrissagem do goleiro, não vale mais nada. Falta em cima dele. Falta marcada, lembrando que na rádio, na TV Antares também tem o Sidney, repito, do Antares em Rede, no Conexão Antares. E vem aí, aguarde em breve a volta do Esporte Antares nas manhãs da TV Antares. Em breve, você não perde por esperar. E aí o atendimento ao Ricardo, jogo parado. Um abraço pro Ninja 22, um abraço pro Caio Henrique. Grande abraço pro meu amigo Ailton Afinidade. Para de caô, Ailton. Grande abraço pra ficada, né, maluco, aqui dizendo aqui nos comentários. Deixa, para de caô e é pro jogo pra deixar, né, maluco. Aí o nosso Ailton Afinidade nos comentários aqui no chat da TV Santos Piauí. Um abraço pra galera no bairro do Pantanal, lá em Picos. Abraço pro Nicasso, galera do bairro do Junco, também acompanhando.
Você que tá ligado com a gente, obrigado pela audiência, pela companhia. Segue 1-0 Tigre, gol marcado pelo Alisson. E ainda segue caído o Ricardo. Tá sendo atendido o goleiro do amarelão da Polícia Militar. Lembrando que havia a expectativa do Tiradentes jogar a Série B do Piauiense, mas de última hora acabou desistindo da competição. E aí vai ser atendido agora o goleiro Ricardo. Tudo bem? Tudo ok com ele? Já tá voltando. Um abraço pra galera também lá no Bola Café, lá em Picos, acompanhando. Obrigado pela companhia. Abraçar o J Bahia também acompanhando, rapaz. O grande Bahia acompanhando o Cholap. Aquele abraço, um abraço, Renato Pereira em Parnaíba acompanhando. Obrigado pela audiência. Olha o passe. Liga na frente. Diogo tranquilo, aterriza, não dá rebote pra ninguém. O jogo saiu ali esquisito. E aí a torcida fica da bronca, hein, Gilmar Silva? É verdade, né? Você não pode querer sair driblando ali, não, que é um perigo, né? Tira dentro. O jogador do Alisson na frente ali, Santa Maria, jogadores habilidosos. E aí vem avançando, troca passes Luiz Mota. Recua o jogo, volta com o Diogo. Lembrando que no intervalo você acompanha um bate-papo do Sidney Santos com Danilo Félix, coordenador da base do Tiradentes, e com Arthur Eugênio, presidente da Brasse. Olha o passe, domina a bola para o ataque, vem avançando. Vem o Picos, observa o jogo. Alisson tentou fazer a finta, foi travado. Saiu outra vez no meio campo. E vem mais uma vez o Tiradentes. Tá querendo o jogo. Vem avançando. Sai pro campo de ataque. Liga na frente. Vai tentar cruzar. Travado em cima dele. Foi no desarme o Tafinha. E teve que ir da esquerda pra direita pra fazer o desarme, Gilmar Silva. É verdade, né? O Tiradentes é muito rápido naquele setor, né? Jogadores habilidosos. Tô chegando fácil ali, né? E a bola resvalou por pouco. Se ela passa ali, o Tiradentes chegava perto de fazer o segundo gol. Escanteio, bola parada, perigo dobrado, vai pra cobrança do canto bola. 29 em primeiro tempo. Segue o Tiradentes vencendo, 1-0. Gol marcado pelo Alisson. Vai partir pro canto bola. Vai partir pro escanteio. Preocupação na meta do Zengão. O torcedor do Tiradentes na expectativa. Todo mundo querendo ver o do Picos tirar a bola dali, o do Tigre que é o segundo gol. Faz o cruzamento, bola tocada. Bateu o Bob, bateu estranho ali na marcação. Pegou muito forte o passe. E aí posse de bola pro goleiro Diogo colocar a bola em jogo. Você que tá ligado com a gente, um abraço ao Flávio Alves lá em União. Marquinho, professor Braz lá em União. Galera do Santa Clara, acessibilidade esportiva que teve com o comercial no Campeonato Piauiense Sub-20. Também no Sub-17, olha o passe. Galera também do Ipiranga. Olha o passe, vem avançando, coloca a bola no peito. Sai pro ataque, domina a bola mais uma vez a equipe do Tiradentes. Faz o passe, não consegue. Faz o desarme, a bola sai, ganha o lateral. É o Joelson, mas vindo daquele jeito. É, o Joelson passando por aqui. E um detalhe, tá magrinho o Joelson, hein? Passando por aqui, querendo jogar. Bola na defesa, saindo com o Luiz Mota. Continua 1-0 a favor do Tiradentes, gol do Alisson. Abraço ao Silvio do Acordeon. Grande abraço, Silvinho. Também avançando, abraço. Bola tocada, tira no campo de defesa. Faz a marcação, tira do jeito que dá. Joga pro alto e reza. É final de campeonato, meu amigo. Dudu domina, chega no cruzamento. Pega o desvio, ganha escanteio. Vai pro canto bola, mais uma vez o Tiradentes. É o Martício que cobra, João Pico. Sempre ele, né? Na bola parada, né? O Martício 10, né? Deu a melhor do Picos, né? Toma de 1-0, mas tá tentando empatar. E o Tiradentes se cuidar muito ali no setor de defesa, senão pode tomar gol de empate. Escanteio, já cobrado, cobrado curto. Vem o Picos avançando, coloca a bola na defesa. E aí faz o desarme, sai o Tigre. Quer o segundo gol. Santa Maria tava em cima. E só o Alisson. E ele brigando, só o Alisson na marcação. E um detalhe curioso, né, Péricles? O Alisson faz, às vezes, a função do pivô e o resto, todo mundo volta pra marcar, até os atacantes. Isso mesmo, então é aquela estratégia, né, que a gente fala, né, gente? Tá chamando o time do Pix pra uma armadilha e a equipe do Pix ainda não tá atento, né? E pode ver que
O time do Tiradentes já teve outra oportunidade em velocidade. Então tá chamando o time e o time do Pix ainda não se adentrou para isso. Logo, logo, como a gente sabe, a gente já frisou no jogo passado, é muito veloz o ataque do Tiradentes. Se tirar proveito numa desses contra-ataques, pode ampliar na partida. E o Ninja se declarando pro amor da vida dele. Alô, Ninja, aquele abraço se declarando pro amor da vida dele aqui. Tá mandado o recado. Aí volta na defesa, sai Cauã Recife. Continua vencendo o Tiradentes 1-0, gol do Alisson. O Picos não se entrega, quer o gol de empate, quer Botafogo no jogo. Faz o passe, domina na frente, chega pro ataque, domina a bola mais uma vez a CEP. Recua Alisson. Dudu faz o cruzamento, bola tocada, chega, bola desviada, ganha o arremesso na lateral. E o Caio Felipe também se declarando. Momento cupido aqui na TV Santos Piauí, também na TV Antares e também na TV Picos. Você que tá ligado nas zonas do rádio também, obrigado pela companhia, galera da Guaribas. Alô, Nivaldo Souza, alô, Zezinho da Sul América, lá na Cultura, Léo Leal, Bito Isidoro, também lá na Tropical, Eloy Rocha, Nilcinho Borges. Galera também na Grande, Domingo Saibo, Robert Valdeite, na Cidade Modelo, Zé Ivan, Gilmar Rodrigues, o Inácio Gomes, o Jetson Souza. Também a galera da Mocambio FM, muito obrigado pela companhia. Mais uma falta, também um abraço para dona Priscila, o Leomar e o Zureia. Também acompanhando, obrigado pela companhia. Um abraço, meu amigo Marcos Paulo, rapaz, o Massacration, rapaz, grande Marcos Paulo. Galera lá da Pires de Castro, rapaz, aquele abraço, obrigado pela companhia. Manda um alô da galera aí, Marcos, que tá contigo acompanhando o jogo. Olha o passe, vem pra ataque, saiu o Tiradentes, que é o segundo gol Tigre. Fez o passe, bola tocada, tira de qualquer maneira. O Picos tenta responder no contra-ataque, são 3 contra 3, vem o Picos agora. Tenta avançar, insiste a jogada, tenta costurar espaço, busca brechas. E aí vem o avanço, a bola sai, não chega a sair. E olha de novo a bola espanada, não quis saber o Cauã Recife. E dão todo o espaço do mundo para o Santa Maria. Domina Francisco. Tenta avançar para o ataque, volta a bola, bateu para o gol. A bola tranquila para o Diogo. Momento, Nick FF se declarando, momento cupido também se declarando para o amor da vida dele. O amor é livre. O Alexandre Gomes lá em José de Freitas, também é o Damião Soares lá em JF, lá em José de Freitas acompanhando a transmissão Terra Boa do futsal lá no ginásio Mestre Eva, no estádio Jacozão, Jacob Almendra. Galera lá na Chapada do Mucama em Picos acompanhando. E aí ganha o lateral. Etapa inicial de jogo, já passamos os 35 do primeiro tempo. Segue vencendo 1-0 a Rosiane em Tapipoca, cidade Serra Mais Sertão, no interior cearense, terra do Luiz Mota. Também acompanhando o Carlos Santana lá em Picos, acompanhando, volta no Diogo. Ainda tenta, volta mais uma vez, saindo a equipe picoense. Tafinha vem para ataque, bola avançando na velocidade, Tafinha chega à frente, insiste, Vitor Hugo vai avançando, coloca a bola na frente, Vitor Hugo tenta avançar, sobrou pro Tafinha, falta! E na cara do árbitro, Machado tomou cartão amarelo. Aí não tinha outro recurso, a não ser a falta, hein, Gilmar Silva? Falta clara, né, em cima do Tafinha, né, do lado esquerdo do time do Pico, mas uma vez o... Tem que dar agora, dar certo, né? O nosso Matias que tá batendo na bola, bate bem, mas hoje acho que ele bateu, pelo menos até agora, nada, viu, Jota? O Evandro, o Fernando lá no Saltiga, lá em Picos acompanhando. Um abraço pro Júlio Ureia, a galera em Bocaina também acompanhando. Um abraço a galera no bairro Belo Norte em Picos acompanhando também, um abraço. Obrigado pela companhia. Galera no Cefap, tá na caserna no Cefap acompanhando o jogo. Torcendo pelo Tiradentes. E aí vai para a cobrança da falta, Matisson e Tafinha. Estão os dois confabulando. O Carlos Cauã em Pelotas, no Rio Grande do Sul. O Nilton Galvão lá em Francisco Macedo acompanhando o jogo. Vai autorizar a cobrança.
Rafinha ou Matisson? Matisson pra bola. Chuveiro na área. O cruzamento, toque. Receba! Na área, pode se colocar meio gol do Matisson, no cruzamento da área, o Cauã Marley, livre, leve, solto de marcação, subiu sozinho, inapelável, sem chance de defesa, a bola morre no fundo do gol, empata Cauã Marley, 37 o primeiro tempo, Cauã Marley empata, 1-1, Gilmar Silva. Olha o Matisson, como eu falei, né, Jota, é uma pena, rapaz, eu pude dizer que o saudoso Sabará não viu o garoto surgir, viu novo ainda com 15 anos, 14. Ele falou pra mim, Gilmar, vai ser jogador. E ele acabou, logicamente, falecendo, não tá vendo. Tá no céu vendo, viu, nosso Sabará. Ele apostou muito nesse caminhadinho do Picos e hoje tá aí o Matisson fazendo sucesso, Jota. Não foi, o gol foi praticamente dele, Jota. Ceará chega no cruzamento, bola tocada, tira a marcação. E aquela história, né? 1-1, apimenta o jogo. Bola tocada, vem pro ataque, sai mais uma vez. Olha lá de novo, a bola sai, ganha. O arremesso lateral. Galera em Simplício Mendes acompanhando. O Estênio, o Marlisson também acompanhando. Muito obrigado pela companhia. Empatado o jogo, 1-1. E aí sai, vem avançando, coloca a frente mais uma vez, sai no ataque. Eita. Alisson, essa do Tafinha doeu, viu? Deu pra ouvir daqui o estalo da falta. Em cima do Alisson, Gilmar. É verdade, bom Alisson, Jota. Todo 10 bom também, viu? Pareceu muito 10 bom de bola nesse sub-20 esse ano, viu, Jota? Muito jogador de muita qualidade. Falta para o Tiradentes cobrar. Mal deu tempo agora, se o Pérez com calma empata. 1-1, Pérez, analisa o jogo. É isso aí, Jota. Uma jogada que é aquela bola levantada na área que colocou com a mão, né? Colocou com a mão e o atleta do Pix, muito inteligente, deixou a casquinha e jogou e deu um desatento ali na zaga do Tiradentes. Um gol, digamos assim, um gol besta, mas é uma jogada ensaiada. Se o time não marcou, a bola tá no fundo e aí o placar tá igual e só tem a melhorar o jogo, o Pix, agora... Com o gol de empate, dá aquele gás a mais de vontade. Vamos esperar o que daqui para frente, qual desenvoltura novamente da equipe do Pix. E aí a falta, jogo parado, falta para o Tiradentes fazer a cobrança. Em nome de Cornelo, de enfrentamento às drogas e fomento ao lazer da Secretaria de Estado dos Esportes. Governo do Piauí, aqui tem trabalho, aqui tem futuro. Agradecer também a todos da Fundação Antares, da TV Antares, da TV Picos, a retaguarda. Todo mundo colocando a decisão no ar. E aí a falta agora é pro Tiradentes. Galera, em Jerumen acompanhando a transmissão, obrigado pela companhia. 40 minutos, primeiro tempo, jogo empatado, 1-1. Vai autorizar a cobrança, é falta a favor do amarelinho da Polícia Militar, o azulzinho da PM. Vai pra cobrança, cruzamento, Santa Maria. A bola sobra, Alisson chega na frente, Alisson domina, não consegue concluir. Tira a defesa, o Picos tenta sair com o Alisson. Mandou seguir o lance, seguiu o jogo, escorregou o Alisson. Cruzamento! A bola bateu no Luiz Mota. A marcação vai saindo no campo de defesa, continua 1-1. Galera em Buriti Grande acompanhando. Muito obrigado pela companhia, tá tudo igual, 1-1 no placar. Se você não é inscrito no YouTube da TV Santos Piauí, se inscreva agora. No segundo tempo, um colchão Onix tornado para você. Você está precisando de um colchão? Está precisando mobiliar a casa? Olha aí a TV Santos te dando a mãozinha no segundo tempo. Um colchão Onix para você. Aí vai para a cobrança da falta. 1-1 no placar. Ceará vai bater na área o cruzamento. Bola tocada, o toque, a bola vai pra fora! Na cabeçada, a bola vai pra fora, tiro de meta pro goleiro!
Diogo fazer a cobrança. Em nome também de Mania de Bolo, da Mavelo Esportes, da Egos Esporte, vestindo o novo uniforme da TV Santos Piauí. Abraça seu Oswaldo lá na Egos Esportes em São Luís do Maranhão. Também da Mania de Bolo, da Doce Doce Brigadeiria, do Futebol Interior, da Lantercar. Obrigado pela companhia, pela audiência. Aí faz o passe, bola tocada. Kevinson tenta fazer o passe e sai no meio campo, não consegue, a bola parada, o jogo mais uma vez. O jogo fica, ficando mais picotado nesse final de jogo, Gil. Ele podia ter dado ali a vantagem, né? Mas ele acabou marcando a foto e tirando de cobrar. 1 a 1. 1 a 1 do placar. Um abraço, galera. Minha amiga Help lá em José de Freitas. A Valentino, Romário Carvalho, galera do Comando Jovem do Zangão. Todo mundo acompanhando, galera em Guadalupe, as margens da barragem de Boa Esperança. Todo mundo acompanhando a transmissão, obrigado pela companhia. E o Jardiel não indicou ainda o tempo de acréscimo, né? Já estamos com 43 minutos, ainda não indicou o tempo adicional ao árbitro do jogo. E aí volta no campo de defesa. Já tentando sair, já volta a bola outra vez. A jogada, faz o desvio, tira de cabeça. Bola sai, ganha um arremesso lateral, vai pra bola. Primeiro tempo de jogo. Se o primeiro tempo tá assim, imagine a etapa final. Alisson domina. Alisson fez o gol do Tiradentes. Cauã Marley do Picos tocou na frente. Francisco espalma, Diogo! Na batida do Francisco, o Diogo teve que fazer a defesa. Essa tinha destino certo, hein, Gilmar? Verdade, bateu forte na bola, né? A bola quase entra ali. Tigre tomou o gol, né? Mas não se intimidou. Quer chegar logo pra virar jogo aí no primeiro tempo, né? Jogo totalmente indefinido, hein, Jota? Ninguém sabe quem vai vencer o jogo. Tudo pode acontecer no jogo. Vai pro escanteio, vai autorizar a cobrança. Já com 44 no primeiro tempo. Segue 1 a 1. Olha o cruzamento na área, o toque tira mais uma vez no meio campo. Avançou o Ceará. Aí volta, recua o jogo, faz o passe. Tenta sair à frente. Bob fez o passe, chega na frente e faz o passe agora. Tocou para o Francisco. Ele se chutou na bola. Matisson. A intenção foi boa, mas não tinha ninguém para chegar para concluir, Péricles Veloso. É isso mesmo, joga... O escanteio, sobrou, voltou, virou. E ali na conclusão, o camisa 7 da equipe do Tiradentes escorregou e quase dá um contra-ataque aí para a equipe do Pix. E aí tenta sair, volta outra vez na velocidade e ganha o arremesso lateral. Vamos saber o tempo de acréscimo que vai ser dado pelo árbitro Jardel Soares. 2 de acréscimo, vamos até os 47. Eu tenho... 2 minutos, eu quero chegar a 2.000 aparelhos simultâneos. Eu tenho 3 minutos para poder chegar a 2.000 aparelhos simultâneos conectados. Olha o passe, vem para o ataque, volta a bola mais uma vez, recuando o jogo. É a TV Santos Piauí com a TV Antares, com a TV Picos, na cobertura do Campeonato Piauiense Sub-20. Lembrando que na Rádio Antares, o Esporte Antares em 2 edições, às 6h30 da manhã, com Sidney Santos e às 12h40. Estou nessa, comentando tudo sobre o esporte na rádio que escuta você. Diogo liga a bola pro ataque, faz o passe e aí tenta apertar a marcação, ganha o arremesso lateral, vai pra cobrança do lateral, equipe picoense. Mandou voltar, rebobina lateral pro Tigre fazer a cobrança. João Caio vai pra cobrança. E aí o passe, volta mais uma vez saindo com o Tiradentes. É drama, meus amigos do Brasil. Vale título. Olha o passe na frente, olha, chegando no ataque. Quase chegava ali o Francisco. Luiz Mota faz o desarme. Quase, quase pintava o segundo gol do Tiradentes. Ganhou o lateral. Abraça a Maria Clara também acompanhando. A Maria Vitória lá no Ipueiras. É mãe do João Vitor. Tá aqui a dona Maria Vitória, tá aflita assim como o filho, tá acompanhando o jogo. Um abraço ao Maicon Renan, Bazinga Renan, bateu pro gol, pra fora! Vai pra fora, tiro de meta pro goleiro. Diogo cobrar.
E o Jardel Soares não quis saber, não quis se complicar. Fim de papo. 1-1. Gilmar Silva analisa o empate. Jogo bom, jogo bem corrido, né? O Tigre teve chance de estar ganhando o jogo. Picos também criou situações, foi um jogo bem interessante. Agora no segundo tempo, vamos ter um bom jogo no segundo tempo, mas, repito, né, não dá nada definido, né? Terminou empatado é pênalti, mas eu creio que vamos ter gol no segundo tempo pela qualidade das duas equipes, Jota. Péricles Veloso, destrincha o empate até aqui, Péricles. Uma partida que começou, né, o Tiradentes tendo logo uma oportunidade logo no seu primeiro minuto de jogo, depois o Picos perdeu uma oportunidade clara. Daí pra frente o Tiradentes deu uma recuada jogando os contra-ataques. Um desses contra-ataques, tendo de 19 a 20 minutos, abre o placar. Né? E daí em diante o Picos tentando um gol de empate, tentando várias oportunidades, faltas, uma bola laçada na área. Tiradentes teve a chance com o camisa 10. O Alisson, que fez o primeiro gol de ampliar para 2-0, não conseguiu. E aí aos 38 minutos, 39, Jota, o gol de empate numa cobrança de Martinson, deu uma desviadazinha ali de Cuca Legal, 1-1. Então um jogo bom, jogo bem disputado, a garotada aí mostrando que tá, que estão bem afinados. Vamos ver no segundo tempo que os seus comandados têm a passar aos seus atletas para poder tentar, né? Já aproveita do que viu no primeiro tempo, tentar sexto doce, se tem algum espaço deixado, mas com tudo isso ganha um torcedor que está um jogo pegado e um jogo bem movimentado. Muito bem, você acompanhando, você fica agora com o boletim esportivo. No intervalo do jogo, Sidney Santos conversa com o Danilo Félix, diretor da base do Tiradentes, e conversou também com o Arthur Eugênio, presidente da Brasse, falando sobre os mais diversos assuntos referentes à crônica esportiva. A gente volta já com o segundo tempo aqui na TV Santos Piauí, na TV Antares e também na TV Picos. Se eu fosse você, eu ficava ligado. Daqui a pouco tem mais Piauiense Sub-20. Futebol 2023. Oferecimento: G3 Telecom, Comercial União Sá, Padarias Evolução, J Monte, Refrigás Refrigeração, Remaf Máquinas e Ferramentas, Colchão Onix, TVNet, Coordenadoria Estadual de Enfrentamento às Drogas e Fomento ao Lazer, Secretaria de Esportes, Fundação Rádio e Televisão Educativa do Piauí, TV Antares. Governo do Piauí, aqui tem trabalho, aqui tem futuro. Federação de Futebol do Piauí. A transmissão na emissora oficial do Piauiense Sub-20 tem o apoio das marcas que incentivam o nosso esporte. Coordenadoria Estadual de Enfrentamento às Drogas e Fomento ao Lazer. Secretaria de Esportes. Fundação Rádio e Televisão Educativa do Piauí. TV Antares. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. Aqui tem futuro. Federação de Futebol do Piauí. O futebol brasileiro vai trabalhando forte nos bastidores e principalmente dentro de campo, onde as grandes equipes contratam grandes jogadores, grandes treinadores e com estádios lotados. Pois bem, o Atlético do Paraná está inovando, desta vez cobrando para que as emissoras de rádio possam pagar a transmissão. Ontem eu conversei com o presidente da Abrace, Arthur Eugênio. Ele destaca como que a Abrace está trabalhando o setor jurídico para que isso não possa mais acontecer. Depois da pandemia, algumas entidades, algumas federações, a própria CBF, começaram a criar algumas restrições que nós estamos combatendo e que não aceitamos. A legislação é muito clara e o cronista esportivo tem que ter acesso a um espaço que o clube mandante tem que preparar, independente da cobertura ter 10, 15, 20 ou 100 profissionais para aquela cobertura. Não pode ter essa restrição. Por outro lado, o cronista também precisa buscar o apoio, ele precisa se filiar, se credenciar, seja a sua entidade estadual, seja a sua entidade nacional.
Isso é fundamental para que o cronista possa ser representado. Presidente, houve, eu vou dizer assim, uma bomba, né, que nos pegou de surpresa sobre essa situação do Atlético do Paraná, né, em privatizar, vamos dizer assim, seus jogos, vender os seus jogos para a crônica esportiva de rádio. Como que a Brasil recebeu essa notícia? Começou em meados da década passada, quando o Atlético Paranaense começou a questionar a participação de rádio sem cobrar direitos. Uma das rádios, a Transamérica, conseguiu uma liminar, foi discutindo essa liminar até há cerca de 2 meses atrás, quando, de forma definitiva, o Atlético teve uma posição favorável. Isso daí é um precedente muito grande, mas eu não acredito que vá prosperar. Alguns parlamentares já estão até articulando para que haja uma lei, já tem até um projeto de lei na Câmara dos Deputados, para que a transmissão radiofônica não seja cobrada. Olha, está aí o Arthur Eugênio falando sobre essa situação, ele que é o presidente da Brasse. Resumindo a história, para você transmitir um jogo hoje do Atlético do Paraná, se for emissora de rádio, tipo a Rádio Antares, tem que pagar a transmissão. É, agora, já imaginou se isso ganha o Brasil afora? Meu Deus do céu, a situação vai ficar complicada para quem trabalha com rádio e comunicação, principalmente o rádio esportivo. Vamos falar agora de Campeonato Piauiense Série B. As equipes trabalham forte nos bastidores, visando o Piauiense da segunda divisão. Contagem regressiva, faltando menos de 12 dias para a competição começar. O Flamengo, o Piauí, o Oeirense e o Picos não param as suas atividades e nem os seus trabalhos de contratações. A equipe do Oeirense, do técnico Carlos Alberto, está intensificando seus trabalhos na forma física, tática e técnica para poder voltar à elite do futebol piauiense. Da mesma forma, o seu adversário, o Flamengo, que foi o primeiro que começou seus trabalhos. Dentro da UFP, o técnico Edmilson Santos tem uma equipe experiente, uma equipe que quer ganhar o Campeonato Piauiense da Série B para que em 2024 possamos ter de volta o Clássico Rivengo. Só que uma equipe grande do futebol piauiense também quer voltar para a elite. O Piauizão Vibrante, que vai ter um osso duro de roer logo na estreia. Aqui em Teresina, no estádio municipal Lindolfo Monteiro, vai encarar a Sociedade Esportiva de Picos. O técnico Paulo Rossi, junto com a diretoria Rubro-Nil, estão formando um time mesclado, experiência com juventude, para surpreender a todos e carimbar também o seu passaporte para a elite do nosso futebol. Só que a Sociedade Esportiva de Picos já chega, vamos dizer assim, com vantagens, porque os jogadores que estarão vestindo a camisa da CEP na Série B do Piauiense são os mesmos que estarão disputando o título hoje contra a equipe do Tiradentes. Claro, alguns experiência chegarão para reforçar o time do técnico Felipe Souza. Olha, no resumo da ópera, o Campeonato Piauiense Série B será um dos melhores de 2023, né, das edições que já aconteceram, pelas contratações de jogadores e principalmente que todas as 4 equipes terão comando técnico piauiense. Na CEP, Felipe Souza. No Flamengo, Edmilson Santos. No Piauí, Paulo Rossi. E na equipe do Oeirense, Carlos Alberto. São 4 técnicos piauienses que estão tendo a oportunidade de mostrarem seus trabalhos dentro do futebol piauiense e assim ganhar o futebol brasileiro. E olha, por falar na final de hoje, que acontece às 18 horas no estádio municipal Lindolfo Monteiro, vai lembrar, a entrada 1 quilo de alimento não perecível. Você vai lá prestigiar os garotos, o futuro do futebol piauiense, e o campeão carimba de vez o passaporte para disputar a Copa do Brasil, já que Tiradentes e CEP estão garantidos na Copa São Paulo de 2024. Danilo Félix, que é o gestor esportivo da equipe do Tiradentes, destaca essa final e o seu trabalho no meio do futebol. Está dentro da expectativa, né? E acho que a gente ainda pode conquistar ainda mais. É, desde do maio do ano passado, que a gente meio que assumiu, né, essa gestão da base do Tiradentes. É, ano passado a gente chegou na semifinal também, batendo na trave. Ficamos ali naquela, por um 3, né? A gente sabendo que a gente tinha totais condições de chegar, mas infelizmente não chegamos. É, fomos para a segunda divisão também, chegamos na semifinal. Esse ano novamente com o Sub-17 e agora a gente conseguiu nossa primeira final com um pouco mais de um ano de trabalho. Né? Sempre chegando, e dessa vez a gente conseguiu chegar na final já classificando o Tiradentes pela primeira vez para a Copa São Paulo. Agora a gente vai buscar o título de campeão para o Tiradentes, que garante também a Copa do Brasil e a Copa do Nordeste do ano que vem. A gente sabe que vai ser um jogo bastante difícil, né? Mas como você fala, a gente também tem a nossa bagagem de experiência, a gente sabe mais ou menos
o que fazer, tanto é que dentro da competição a gente foi nos ajustando, sabendo o que a gente tinha que fazer para a gente poder chegar em primeiro ou segundo, deu tudo certo. E os meninos também que estão trabalhando com a gente já tem muita rodagem, vários atletas trabalharam com a gente já em outras competições, própria Copa São Paulo, Copa do Brasil, Sub-17, entendeu? Vários já ganharam estaduais, então a gente também tem um time, além da nossa comissão ter experiência, nosso time também tem experiência que eu sei que vai contar e que pode nos ajudar nessa final. Desde maio, né, que iniciou esse trabalho, o Sub-20, o Nildo montou, mesmo acontecendo no Sub-17, em paralelo já iniciou o trabalho com o Sub-20, foi levado o time para jogar uma competição no Maranhão. Lá a gente ficou nas quartas de finais, mas a competição lá era para a experiência, justamente para a gente ver atletas, né? A gente fez um ajuste e a gente conseguiu chegar aqui no Piauiense, né? E buscar, brigando pela vaga, pelo título. Aqui dentro do estado, né? Dentro da nossa cidade, que é a nossa realidade, é muito pouco investimento, né? Aí, graças a Deus a gente conseguiu o apoio do seu Luiz, que é o dono da Medfarma, que ele, a gente apresentou um projeto para ele no final do ano passado, e aí a partir de janeiro desse ano ele abraçou o nosso projeto. E aí está havendo essa sustentação, né, com manutenção de alojamento, com alimentação, com esses gastos que são necessários para que a gente possa desenvolver o nosso trabalho. Entendeu? Conseguimos outros patrocinadores, que foi a Exaere A9 agora, para o Estadual Sub-20, mais o seu Luiz da Medfarma, que vem dando essa nossa sustentação. E eu acho que vários outros empresários, né, que têm condição, que podem ajudar, deveriam ajudar, não só o Tiradentes, mas outras equipes. Eu sei que tem equipes que estavam disputando o Estadual Sub-20 com um nome já respaldado nacionalmente, que a sua categoria Sub-20 estava treinando no campo de Poeira com duas bolas. Não existe para você trabalhar um atleta, entendeu? Muitos dirigentes veem a base como gasto. A base não é gasto, a base é um investimento. Se você consegue formar ali 4, 5 atletas com nível legal, você já barateia o preço do seu time principal, porque esses atletas vão ajudar a equipe principal. Então tudo tem um porém, né? E eu acho que as equipes aqui deveriam investir de verdade nas categorias de base. Minha opinião, o maior problema aqui do nosso estado é porque a gente ainda está na última divisão, né, do Campeonato Brasileiro. Então os times principais, eles têm a obrigação de ser campeão ou vice do profissional para poder ter um calendário no outro ano. E aí, se aqui tivesse um time na Série B já com uma situação assegurada, que todo ano jogasse, então ele despreocuparia dessa vaga, porque ele já tem a competição nacional para jogar, e ele teria mais tempo e planejamento para trabalhar uma categoria de base. E aí o dinheiro que pode ser usado numa categoria de base, todo mundo pensa em usar no profissional, entendeu? E muita, aqui, por ser duas vagas, acaba complicando muito, porque às vezes você gasta muito dinheiro no profissional e acaba não chegando, né? E o dinheiro que você gastou acaba meio que, entre aspas, perdido. O investimento que você fez acaba perdido. Mas eu acho que se os clubes parassem um pouquinho para pensar, refletissem, estruturassem ali, gastassem um valor X por mês com a base. Quando você fosse montar um time principal, você tinha um elenco ali já, uns 7 atletas, que ó, eu tenho esses 7 aqui, você vai completar com... Já como é? Deixaria mais barato... E tá barateando A folha de salário do profissional, além de ser uma moeda de negócio ao atleta de base, né? Que você joga numa competição nacional, como por exemplo, o Rio vai jogar agora as competições nacionais do próximo ano, Copa do Brasil. Aí você coloca atletas para estar maturando, possivelmente uma possibilidade de entrar, e você vai mostrando para o mercado a possibilidade de entrar. Eu vejo que os nossos profissionais, eles estão evoluindo, né? A gente começou mais em 2018, mais efetivamente ali. E nossos treinadores estão buscando qualificação, nossos profissionais buscando qualificação. E aí eu acho que é outro ponto fraco do nosso futebol, que é essa qualificação no sentido de se tornar profissional. Porque aqui, por exemplo, você tem um treinador que ele é um treinador, mas ele é o dono de uma empresa, porque ele não consegue. A transmissão na emissora oficial do Piauiense Sub-20 tem o apoio das marcas que incentivam o nosso esporte. Coordenadoria Estadual de Enfrentamento às Drogas e Fomento ao Lazer. Secretaria de Esportes. Fundação Rádio e Televisão Educativa do Piauí. TV Antares. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. Aqui tem futuro. Federação de Futebol do Piauí. Bom.
Muito bem, estamos de volta, vai começar o segundo tempo, o Picos já de volta, o Tiradentes também. E ao contrário dos jogos anteriores, Gilmar, quando tinha uma, duas mudanças, mesmo time, impressão de que Felipe Souza e Nildo Araújo gostaram do que viram. Estão cautelosos, até a verdade, né? Não há, eu diria até um pouco de medo, né, dos dois treinadores aí, né? Apesar de estar atacando, mas você não nota. Você não vê um time indo totalmente em bloco para cima do outro, né? É um certo respeito de ambas as equipes, Jota. A saída é do Tigre agora. Saída do Tiradentes, 45 minutos para sabermos se vai acabar no tempo normal ou se vamos para os pênaltis para a Taça Thiago Vasconcelos. Vai reiniciar o jogo. Tá valendo, tudo de bom para você ligado aqui na TV Santos Piauí, também na TV Antares e na TV Picos. Vamos nessa! E saiu Jaciel, vem para ataque o Picos. Sai a defesa, a bola não volta. E foi no Péricles Veloso, de goleiro para goleiro, viu? Fez a reposição, já colocou a bola em jogo. Foi rápido. Nosso comentarista. Reflexo, agilidade, hein? Tá em dia, Péricles. Olha o passe. Ganhou o arremesso manual, a equipe do Zangão 1-1, Dudu para a bola. Vai partir para a cobrança, torcedor comparece em peso aqui no Lindolfo Monteiro. E aí pro lateral, já cobrado. Jaciel em cima dele, a defesa afasta. Aperta a marcação, tenta sair de todas as formas, faz o desvio. É a TV Santos Piauí. Lembrando que amanhã volta o Mesa Redonda para repercutir a decisão do Sub-20, os bastidores da Série B do Campeonato Piauiense. Sidney Santos, Ildineide Pires e todo o time. A TV Santos Piauí repercutindo a decisão amanhã. Lembrando que daqui a pouco, você que está se inscrevendo no canal, fica atento aí. Daqui a pouco, um colchão Onix para você. Fica atento aí. Daqui a pouquinho eu digo o ganhador lá pro rumo dos 40, 45 do segundo tempo. Alisson tocou na frente e chega. Olha o toque para fazer. Receba! Tchê lutou, o Santa Maria foi na dividida, o Tiradentes desempata o jogo, vira o jogo, o Tiradentes, bola rolada na área, fez o passe o Tchê na saída do goleiro, o Santa Maria foi na dividida e vira o jogo, amarelão 2-1, Gilmar Silva. Olha, rápido gol, né? O Tiradentes, como a gente frisava, muito bom no contra-ataque, tem muito jogo, é verdade, mas tá ganhando o jogo. Pode armar um retranco, sei lá, fazer o terceiro para tranquilizar. Mas o Tiradentes, repito, no contra-ataque é muito forte. 2-1. O Tietê fez a jogada, mas o Santa Maria ainda foi lá na complementação com a defesa. Aí, Jardiel que lute, mas o placar 2-1, Péricles. É isso mesmo, né? É o que a gente vem falando. O ataque muito rápido da equipe do Tiradentes. A gente já tinha falado isso desde o jogo passado. Falamos no comentário na semana. Já hoje nós falamos isso também, com o potencial maior da equipe do Tiradentes é a velocidade, está aí. Um cálculo de uma bola lançada, onde infelizmente o goleiro calculou, esperou que a bola ganhasse velocidade e não ganhou. Quando a bola quicou, quando saiu, teve a felicidade do atleta, do Tietchan, tocar na bola. E ali o Santa Maria meio que acompanhou a bola, porque talvez se tivesse impedido ou não, mas acompanhou e a bola no fundo da rede. 2-1, Tiradentes. Ah, meu amigo, tudo pode acontecer no segundo tempo. E aí a falta, jogo parado. É bola pro Bico, só a cobrança. Você ligado com a gente, obrigado pela companhia. Você acompanhando aqui na TV Santos Piauí, também na TV Antares, também na TV Picos, obrigado pela audiência. Nas ondas do rádio, na Guaribas FM, na Cultura, na Cidade Modelo, também na Tropical, também na Mocambi FM aqui em Teresina, obrigado pela audiência. E o jogo parado mais uma vez, é falta a favor do amarelinho, hoje azulzinho da PM. Tá ali o jogo parado, um abraço pro Luan Moura também acompanhando, a Fernando Arte, a Pamela Alencar,
o Sandro Branquinho. Aquele abraço, Danilo Amado. Danilo Amado, atacante do Piauí, aqui acompanhando a transmissão. A Gemini Ano FM e Geminiano também retransmitindo o jogo. Abraço a galera em Geminiano acompanhando, obrigado pela companhia. Olha a cobrança do lateral, já cobrado, vem no campo de defesa. E Picos hoje com reforço e tanto na torcida, viu? Deputado Thales Coelho, secretário de turismo Pablo Santos também acompanhando a partida. E aí tenta chegar, ganha o lateral para a cobrança, é bola para o Picos tentar o empate. Graças a galera do Morro da Bebelo, Glésio, grande abraço, Glésio, obrigado pela companhia. E aí vai pro arremesso manual, pra cobrança. E aí demora muito agora o Picos pra cobrar. O Jardiel vai lá no banco do... O Ceará toma cartão amarelo. Ali parado o jogo, o Ceará toma um amarelinho. E aí é falta. É lateral pro Picos cobrar. Posse de bola no lateral. A fez a cobrança, cruzamento, bola viajando direto pra fora. Tiro de meta pro goleiro. Ricardo cobra, o Pico se quiser mudar, tem o Marcosino pro gol, tem Ítalo, Rafael, Cauã Silva, Levi, Veisson, Giovan, Cadu, Rogério, Iago, Anderson Pequeno e Cícero. Caso queira mudar o técnico, Felipe Souza, poder fazer até 6 mudanças em 3 paradas. O Nildo Araújo tem no banco o Flávio, tem também o Sávio, o Linhares, o Felipe Juan, o Juan, o Raik, o Pedro Henrique, o Talisson, o Aloysio, tem o Anderson, tem o Brian e o Pedro Vitor. Também 12 opções para fazer 6 mudanças. Abraço a Camila Vitória, o Caio Felipe se declarando para o amor da vida dele. Obrigado pela audiência. O amor é lindo, o amor é livre. Viva a diversidade sexual. E aí ganhou lateral para a cobrança. E aí tira mais uma vez, pega a defesa. Jaciel, artilheiro do campeonato, tentando jogar, sofre a falta. Falta em cima do Jaciel. E o Jaciel acionado, ali pintou cartão amarelo. Amarelou para o jogador do Tiradentes, está parado o jogo. Atrapalhou a visão, falta para o Picos cobrar, Gilmar Silva. Falta, né? Mais uma vez o Martins daí na cobrança, né? Santa Maria, tomou o cartão amarelo. Falta para o Picos cobrar, 2x1 Tiradentes. 2x1 Tigre, segundo tempo. Você é ligado, muito obrigado pela companhia. Um abraço para o Pablo Torres, a galera lá no Galpão, lá no Monte Castelo. O Zé Guigui também tá ligado, vai para a cobrança da falta, o Matisse e o Tafinha. Estão ali confabulando, 7, segundo tempo. O Picos quer empatar, o tempo fechou. Luiz Mota toma cartão amarelo. Ali o princípio de tumulto. Ali é final, tem de tudo. É preciso ter cabeça no lugar também, viu? Tá parado o jogo. Falta, Loxeba, aquele abraço lá com o Flamengo. Loxeba, grande abraço. Obrigado pela companhia, é falta. Pro Picos cobra. Tá ali caído o jogador do Tiradentes. Vai ser observado depois o atendimento. Abraço a galera em Geminiano. Franciel mandando alô pra dona Thaís, lá em Simplício Mendes. Aquele abraço, obrigado pela companhia. Demora muito pra cobrança. Matisse ou Tafinha, os dois na bola. Vai autorizar a cobrança da falta. Autorizado. Tafinha pra bola. Cruzamento na área. Tira a marcação. Tafinha volta. E aí, roubada de bola, o Francisco fez a falta. Nada, viu? E aí, nada. Tá caído o jogador do Picos. Nada. Parado o jogo, falta a favor do Zangão. Em nome de Padarias Evolução, do Comercial União Sá, da Secretaria de Estado dos Esportes, da Coordenadoria de Enfrentamento às Drogas e Fomento ao Lazer. Governo do Piauí, aqui tem trabalho, aqui tem futuro. E o Emanuel também se declarando aqui, o momento cupido pro amor da vida dele, rapaz. Obrigado pela audiência. Que a galera pensa que aqui tem menino de quinta série. Aqui é todo passado na casca do alho, menino. E aí a falta vai pra cobrança. Agora o Ricardo caído. Goleiro do Tiradentes caído.
E aí pra cobrança, vai autorizar pra bola. Você é ligado na TV Santo Céu e obrigado pela audiência, pela companhia. Vai pra cobrança. Cauã Recife faz o passe no Tafinha, vem pro campo de ataque e continua o Tiradentes vencendo 2-1. Vem pra jogada, vem avançando o Zangãozinho. Olha o cruzamento. Essa foi parar lá na BR-407, viu? Pegou uma curva danada, Gilmar Silva. Assim, tem que trabalhar mais essa jogada, né? Acho que o treinador dele também insistir, ele mesmo como atleta, né? Porque tá cruzando muito mal, Tafinha. Alô, Vianney Moro, o paparazzo do futebol piauiense. Tava com saudade sua, viu, Vianney? Tá voltando aos gramados, o Vianney Moro. É tiro de meta pro goleiro. Jogo que ele deixa com o Bob. Cobra o tiro de meta, vem pro ataque. Tira o Zangão, vem o passe. Ali já sai, domina mais uma vez o Tiradentes. Sofre a falta agora, a falta muda de lado, rebobina, volta a fita. É falta pro Tiradentes cobrar, segundo tempo de jogo. Lembrando que o Bobô foi embora, voltou para o futebol espanhol. Tá de volta à Espanha o Bobô. E aí a falta pro Tiradentes cobrar com o Luiz Felipe. O Felipe Souza manda a rapaziada para o aquecimento. O Nildo Araújo deixa todo mundo quietinho, caladinho no banco. Aí ganha o lateral. Jaciel cobra, ganha a defesa. Luiz Felipe. Sai a marcação, vem pro ataque e coloca a bola mais uma vez. Olha de novo, agora parou o jogo. Para o jogo, nervos agora, a flor da pele. Manda voltar, não autorizou. E aí cartão amarelo agora pro jogador do Tiradentes. Mais um cartão agora, me parece, no lance pro Kevinson. Me parece o Kevinson no lance tomando cartão amarelo. Volta pro Zangãozinho cobrar, jogo empatado. Tá segurando o jogo agora, tudo falta dando lance. E aí a falta cobrada, continua vencendo o Tiradentes 2-1. Por enquanto vai conquistando o título depois de mais de, acho que quase 30 anos, né, Gilmar? O Tiradentes há muito tempo não ganha na categoria sub-20. Mas é muito tempo mesmo, viu, Jota? Eu acho que é coisa de... sei lá, 88, 89 por aí. 90, nunca mais tinha ganhado nada, não. Se ganhava, ganhava depois de... era aquela geração de Maradona, aquela coisa toda, que depois foi campeão em 90. É. Mas claro que ainda tem muito jogo pelo segundo tempo. Ivan, lateral, era muita gente. E o Picos que tenta o título inédito também do Sub-20 pra fazer doblete. Ganhou o Sub-17 em cima do Piauí e quer conquistar o Sub-20 pra ter calendário cheio na Copa do Brasil do ano que vem. Ambos já têm Copa São Paulo e ainda aguarda a CBF alguma definição sobre Copa do Nordeste. E aí avança, deu a falta. Jogo parado, falta. E o pior é que tem que ter cuidado o Tiradentes, né, Péricles? Porque muitos jogadores já têm amarelo. É uma falta daquela ali, sim, que o Jadiel deu no momento pela oportunidade. Era respectivamente um carrinho na projeção que daqui, não sei se o Gilmar viu, mas eu não vi falta. E se houve uma falta de um carrinho lateral, mesmo que seja uma jogada temerária, é passivo de cartão amarelo. Um abraço a galera também lá em Macapá, rapaz. O Amapá acompanhando o jogo. A Shirley em Macapá acompanhando o jogo. Capital de todos os amapaenses, vai pra bola o Matisson. Ele vai arriscar, bateu direto pro gol, pega o desvio, a bola sobra, tenta chegar, ganha. O Picos insiste, Luiz Mota foi travado. E o Jadiel para o jogo, o jogador do Tiradentes está caído no gramado. Agora pede pros maqueiros irem fazer o atendimento. Um abraço ao Rafa lá no Morada Nova. Também a Rose Silva, também acompanhando, a Francikelli Santos. Galera na Rua Nova lá em Picos, a Marta e o Wanderson também acompanhando. Alô, João Rufino, rapaz, aquele abraço aqui, rapaz, tá acompanhando. E tá do lado do deputado Thales Coelho e do deputado Pablo Santos, tá acompanhando o jogo a par e passo. Aí vai os maqueiros naquela malemolência, né, Gilmar Silva, pra fazer um atendimento. Tira ele também, já tá ganhando o jogo, né? Eles vão querer cair também algo, né? Isso é do futebol, mas da malandragem, né? Isso é na base, é profissional, enfim. É, vai fazer de tudo aí pra ganhar mais tempo no jogo, tira dentro.
Um abraço a Silvia Helena, também acompanhando. Nailson, Zaimon, também acompanhando. Diga de onde você está acompanhando, qual cidade, Nailson? O Zaimon também, a galera também acompanhando. Obrigado pelo acompanho. Manda um abraço aqui, meu amigo. Não, não, não. Um abraço aqui pra... É o Nailão. É o Nailão. O Nailão é daqui, rapaz. O Nailão tá aqui. De Aldos aqui. Ligado com a gente. Tá parado o jogo pro atendimento. E desde já, muito obrigado aos mais de 2.000 aparelhos simultâneos conectados acompanhando a gente. Muito obrigado pela companhia. Se você não é inscrito, se inscreva agora. Aí vai ser atendido fora do gramado o jogador do Tigre. Para a bola ao chão ser dado o fair play. Para o Jardiel voltar a bola para ser reiniciada a partida. Muito obrigado pela companhia. O Cleiton em Alagoinha do Piauí. Grande abraço. Toda a macro região acompanhando pela TV Santos Fiel e também na TV Picos. No canal 13. Obrigado pela audiência. Você aqui em Teresina, na região metropolitana, acompanhando também pela TV Antares, o canal 2.1. Aquele abraço, obrigado. Abraço ao Evandro Luiz, rapaz, no Vale quem tem em Teresina. Galera do bairro Ipueiras lá em Picos acompanhando. Roubada de bola, vem o Tiradentes pro ataque. Bolão agora pro Santa Maria. Vai tentar avançar. Santa Maria volta o jogo, recua. Faz o break, o Dudu não deixa. Galera de Santo Inácio também acompanhando. Kevinson. E ali volta. O cartão amarelo no lance anterior do Tiradentes não foi pro Kevinson, e sim pro Luiz Felipe. Olha o passe. Vem avançando, tira de qualquer maneira, a bola afasta. E aí tenta avançar, ganha um arremesso na lateral. Galera lá no residencial Saltiga. Aí Picos acompanhando. Lembrando que a partir do dia 23 tem a Série B do Campeonato Piauiense. E aí tenta avançar, volta a bola no campo de defesa. Sai o Zangãozinho, que é o gol de empate. Alisson vai no X1, olhos os olhos. Bolão na frente pro Jaciel, bola cruzada. Passou, mas pegou a saída. O Dudu queria pegar de longe, mas... A bola já tinha saído, Gilmar Silva. Ele tentou, né? Mas um... ali se ele dá voltando, né? Na turma pegou a bola. Mas sempre ele quer dar mais um livro, mas acabou se atrapalhando. Glauber Tiviana em São Luís, no Maranhão. Olha, Glauber, você tá em São Luís, na Doce Doce Brigadeirinha. Tem desconto, hein, garoto? Lá no bairro do Araçagi, viu? Lá na Doce Doce Brigadeirinha, no bairro Araçagi, você tem desconto. Lá na Doce Doce, vai em São Luís, viu, Glauber? Grande abraço, obrigado pela companhia. Abraço pro Xisto Neto, Carlos Alberto tá indo escorrer acompanhando. Muito obrigado pela audiência. Galera em Vila Nova do Piauí. Toda a macro região do semiárido do Piauiense, obrigado pela audiência. Você aqui na Grande Teresina, galera em Duque Bacelar, no Maranhão. Aquele abraço, obrigado pela companhia. Um abraço, meu amigo Raimundo Filho, rapaz. Grande abraço, Raimundo Filho. Tá aqui no zap, aqui mandando. Um abraço aqui, meu querido Raimundo Filho. Aí o lateral cobrado. Na orelha, bateu na orelha da bola, ganha escanteio. Pra cobrança, um abraço. Para a Elaine também. Aqui a Elaine. E o Carlos também acompanhando. O Carlos Henrique. Aí é o Carlos só, viu? Mandei, Pablo. Grande abraço. Aí pro cruzamento na área. Pega o desvio. E aí tenta fazer a jogada no X1. Volta a bola mais uma vez à frente. Bola pro Tiradentes. Vai tentar avançar no contra-ataque. Foi travado. O Alisson, numa dessas, vai tentar buscar a todo custo o contra-ataque, Gilmar Silva. Verdade, rápido, né? O Tiradentes é assim, Jota. Ele é muito mortal no contra-ataque pelos dois lados do campo. O Tiradentes é muito rápido. Segue o fluxo, segue o baile, segundo tempo. 2-1 Tiradentes, 2-1 para Maranhão da Polícia Militar. E aí sai mais uma vez no meio, jogo parado. É bola pro Zangão. Bola pro Zangão cobrar. E aí a falta. Ali vai pra cobrança. E aí tenta, faz o passo. Abraça a galera do Grupo Mídia Piauiense acompanhando a transmissão na TV Santos Piauí, na TV Antares e também na TV Picos.
Muito obrigado pela companhia. Você está acompanhando no YouTube? Dê moral, se inscreva no canal, dá o joinha. Fica com a gente, dá aquela moral pro futebol piauiense. O futuro do futebol do Piauí passa por aqui. Você tá na TV aberta em Teresina 2.1. Obrigado pela audiência, pela companhia. Você tá em Picos do Canal 13. Obrigado pela companhia aqui com a TV Santos Piauí. A cobertura do Campeonato Piauiense Sub-20. Aí vai pra cobrança do tiro de meta o goleiro do Ricardo. Segundo tempo. Um abraço lá no Jeff. O Raimundo Filho tá lá. Tá te mandando um abraço, viu, Gilmar? O Raimundo Filho. Um abraço. Tá te mandando um abraço com saudade da resenha, viu, Gilmar? O Raimundo Filho aqui. Acompanhando lá no João Emílio Falcão. E por enquanto o Jaciel tá em branco no jogo. Ganha o arremesso lateral. Muito obrigado a você que tá acompanhando com a gente, dando aquela moral. Galera em Caridade do Piauí também acompanhando. O Ronaldo Pereira em PHB City lá em Parnaíba. Tá acompanhando, obrigado pela audiência. Um abraço ao Renato Pereira, Alberto Lima, o Márcio Leal. Também o Fábio Bevilacqua, galera da imprensa parnaibana acompanhando a transmissão, vai partir para o cruzamento Santa Maria. Cobrou curto. E aí tenta sair, fica fácil pro Dudu. Matisson vai no X1, ele não consegue ganhar do Alisson. Recupera Luiz Felipe. E aí ele mandou seguir, o torcedor do Tiradentes fica na bronca. Queria o lance, olha o passe. E aí sai na frente, fez o cruzamento. Bola tocada. Aí mata no peito o Dudu. Fez o passe à frente. Chega na velocidade. Dudu domina a bola cruzada. Queria o toque, mandou seguir, bateu. Ricardo defende. Parece com o Leandro que jogou no... Aí a bola batida de um lado pro outro, aí fica fácil. Eu lembro. Pro goleiro Ricardo. Eu lembro. Parece mesmo. E aí o jogo parado, o atendimento, abraço pro João Pedro de Souza, um abraço pro Henrique, também acompanhando o Josué Frank, aqui a galera acompanhando, obrigado pela companhia. O Edio Dantas tá se declarando pro amor da vida dele. O Edio tá mandando um alô pro amor da vida dele, eu não vou dizer o nome, viu, porque aqui não tem menino de quinta série. Marlon Teixeira acompanhando. Maria Vitória também acompanhando. Galera, e Gil Moés no extremo sul do Piauí acompanhando. Obrigado pela audiência, pela companhia. Aí o Gilmar com informação em primeira mão sobre Flamengo, hein, Gilmar Silva? É, goleiro. Eu falei agora há pouco com o André Russo, né? Esse goleiro do Tiradentes aí. Amanhã se apresenta o time do Flamengo. Ricardo, você sabe, primeiro na TV Santos Piauí, novo reforço do Flamengo para a Série B do Piauiense. Vai se juntar ao Jailson e ao Haldney como opções para o gol do time rubro-negro, né, Gilmar Silva? É verdade, terceiro goleiro, está chegando como terceiro, pode ser, lógico. Vai como empréstimo? Eu não sei, eu sei que o presidente do Flamengo me confirmou, ele vai para lá. No caso que ele vai para... Olha o passe, pega a marcação, volta. E aí pega o desvio, lembrando que... E um detalhe curioso, né, Péricles? O campeão tem que se inscrever logo pra deixar a galera no bid. Se quiser emprestar, tem que voltar pro clube em novembro. Inscreve em setembro no bid, mas empresta pra um clube da Série B, sei lá. Pra em novembro, ele tem que estar de volta no bid como jogador pra Copa São Paulo. Campeonato Piauiense, até um mês, 45 dias, né? Eu acho que ele vai ter tempo hábil ainda pra retornar. Sem ninguém sabe qual a necessidade, se ele já é profissional ou não, né? Olha o passe. Se tiver um contrato profissional com a equipe do Tiradentes, ele pode ir como empréstimo e retorna, né, depois do término da competição da segunda divisão. Um abraço pro João Antônio lá em Curitiba. O Eliel tá aflito em Curitiba. Tá acompanhando o jogo, Eliel, campeão sub-17. Tá aflito acompanhando o jogo. E aí o Ricardo demora muito? Vai tomar um cartãozinho amarelo o goleiro do Tiradentes, Gilmar Silva. É tipo amarelo, né? O Tiradentes tá ganhando tempo, claro, né? Tá ganhando o jogo. Galera lá, Jericodipe, aquele abraço em Santa Maria da Codipe, acompanhando a transmissão. Mandar um abraço aqui do nosso querido Léo Henrique, rapaz, também acompanhando lá, Léo. Forte abraço, obrigado pela companhia. Ali o passe vem no campo de defesa, ganha um arremesso lateral.
2-1 Tigre, perto de quebrar um tabu. Tiradentes não ganha um título no Sub-20 desde os tempos de Maradona na base. É muito tempo. Olha o passe, tocou, pra trás, pra fora! Perde a chance o Tigre de fazer o terceiro, Gilmar! Olha, se faz o gol, era título certo, viu, Jota? Era título certo. E perde a chance, um abraço meu amigo Ailson Canhoto. Ailson, de bobo você não tem nada, o resto é história, a história cobra, Ailson. Obrigado pela companhia, craque do Resenha acompanhando a nossa transmissão do Resenha Futset. Cria do Tigre, jogou muito tempo também no futebol. O Tiradentes, olha o cruzamento. Diogo defende, não dá rebote pra ninguém, nome também de G3 Telecom. Também na TV Net do Colchão Onix. Também da TV Net, do Comercial União, Sagas Padarias, Evolução da Secretaria de Esportes e também da Coordenadoria de Enfrentamento às Drogas e Fomento ao Lazer. Governo do Piauí, aqui tem trabalho, aqui tem futuro. João Caio tomou cartão amarelo. E eu já perdi as contas de quantos jogadores já tomaram cartão amarelo no Tiradentes, viu? Já perdi as contas no jogo. Nesse segundo tempo, Jota, o Jardel abriu a caixa de ferramenta, né? Já muitos cartões amarelos, se eu não me engano, só no segundo tempo, só para a equipe do Tiradentes. Se não me falha a memória, são de 4 a 5 cartões amarelos. Então, assim, o treinador do Tiradentes tem que se adentrar para isso, porque os jogadores já têm cartão amarelo e com isso pode qualquer hora de socar e inferiorizar a sua equipe. E a primeira mudança do Picos no jogo, saiu o Juninho Alagoano, entrou o Giovan para reforçar o ataque do Picos do jogo, Gilmar Silva. É verdade, o Juninho Alagoano, hora joga bem, hora some do jogo, né? E o Giovan sempre entra bem no jogo, né? Eu acho que tá correto o Felipe em ter trocado. Alô, professor Sandro, aquele abraço. Cadê o Roberto, professor Sandro? Obrigado pela audiência. Vai mudar, vai entrar o Sávio. Sávio vem aí daqui a pouquinho no Tiradentes. Daqui a pouquinho o Pérez de Gilmar analisa a mudança. Vem avançando, Sávio vem aí no Tigre. Tenta chegar o Picos. Giovan cruzou na área. Tentou chegar. Mandou seguir o lance. Segue o jogo. O Tiradentes vai tentar buscar o contra-ataque. Vai tentar ganhar no X1. Ganhou o lateral. Agora ele tira o Ceará amarelado. E o Sávio vem aí para reforçar também a marcação na defesa também, Gilmar. É verdade, né? Ele tá com o amarelo, né? Com o jogo nervoso, né? Qualquer hora pode ser expulso, ele acabou, vai trocar com razão. Saindo o Ceará, vai entrar o Sávio. A primeira mudança também no técnico. Abraço ao Vinícius Moraes em Foz do Iguaçu, lá no Paraná, rapaz. Aquele abraço, obrigado pela audiência. Mandar um abraço aqui a galera do Futebol Piauiense FC. Obrigado, galera. Obrigado pela confiança e você acompanhar conosco o Campeonato Piauiense Sub-20. Alô, Júlio Lopes. Grande abraço em Porto Velho, lá em Rondônia. O Benho Júnior lá no Sacilva Eterno Plantão Mirim. O Benho Júnior acompanhando com a esposa, o filho acompanhando a transmissão. Obrigado pela companhia. E mandando um abraço pro Gilmar, o nosso Benhozinho, viu? Um abraço, né? Benho Soares, filho. Faz falta o Benho Júnior, viu? Eterno. Filho do nosso eterno Benho de Soares e Martins. E aí vai mudar daqui a pouquinho, vai chamar também o Linhares. Linhares vai entrar também. Tá saindo o Ceará. Tá entrando o Sávio. Aí a primeira mudança do técnico Nildo Araújo. Tá com cãibras o jogador do Tietê. Tá com cãibras também o Tietê, vai ser observado. Agora saindo o Ceará, demorando um pouquinho, aquela coisa toda. Pra entrada do Sávio. Agora o Linhares vai entrar no lugar do Tietê, o autor do gol do segundo gol. Só vai sair o Tietê na maca. Os maqueiros naquela coragem pro atendimento ao meia Tiradentino. E aí vai entrar o Linhares. Daqui a pouquinho, mandar um abraço aqui ao Nonato também acompanhando. O João Pedro, ex-goleiro, agora treinador. O João Pedro tá aqui acompanhando também. O Cleverton Mota. O Lucaian, rapaz, acompanhando também. Obrigado pela companhia. O Raison, ou Reison, lá em Jubuéis. Nonato tá com a Antônia e o Lucas acompanhando
em Taimon City. A Nalia também acompanhando em Barras. Ela mora em Heriutaba, no interior do Ceará. Duas mudanças feitas pelo Tiradentes e um pro Pix. Um abraço ao nosso querido Edwilton, rapaz. O Edwilton na parte técnica também da Fundação Antares, comandada pelo Breno e aqui representada pelo Charlison Luiz. Um abraço também a galera também lá na retaguarda, o Genivaldo Vieira aqui em Teresina. Um abraço também a galera na TV Picos da retaguarda. Um abraço ao presidente da Fundação Antares, o Marcos Oliveira, o diretor-geral da TV Picos, o Jonas Rocha, a diretora-geral da TV Antares, a Núbia Ramos. Todo mundo acompanhando a decisão do Piauiense Sub-20. O jogo parado, falta a favor da equipe do Tiradentes no campo de defesa. E o Fran Carriero mandando um abraço para Dona Elza, esposa dele, se declarando pro amor da vida dele. Muito obrigado pela companhia. Alô, Dudu, volante do Picos, rodou muito tempo, jogou na base do futebol picoense, no time profissional também, Dudu. Obrigado pela audiência. Tchê aplaudidíssimo, Gilmar Silva. Verdade, né? Jogou bem no jogo, né? Saiu bem, fez gol, enfim. E o time dele tá próximo ao time, já. Mandar um abraço aqui pro meu amigo Rádio Gol, rapaz. A galera da Taguatu, rapaz, do Consórcio Teresino, Rádio Gol, Rondinelli, o França, o das Chagas, o Cardoso. Galera acompanhando também lá no Consórcio Teresina, na Taguatu, aquele abraço. Olha a jogada, vem pro ataque e sai mais uma vez. Por enquanto, o Tiradentes vencendo 2-1. Ficando perto do título, 30 minutos, segundo tempo. E olha a jogada, vem o Tiradentes, sai pro ataque, Santa Maria. Vai no X1, olhos nos olhos, cartas na mesa, vai bailando, vai sassaricando, fez o passe, cruzamento na área. Ninguém chega pra concluir. Só depois chegou pra tentar concluir o Francisco. E aí vem avançando. Tentou cavar a falta, não foi na dele o Jardel Soares. Abraça o Alisson Carvalho, eterno noticiário riverino. Abraço para o Jailson Porto da Paz, aquele abraço. Obrigado pela audiência. Bola sai, ganha o lateral em nome de Mavelo Esportes, também da agência Esporte Mais, da JL Marketing, Comunicações e Serviços. Alô, João Lucas, forte abraço. Obrigado pela companhia, um abraço para a dona Marta, o Edio. Alô para a dona Marta, também acompanhando, a Marta Soares. A Juliana Coutinho, torcendo pelo Tigre. O David Roberto também acompanhando, torcendo pelo Calma Recife. O Zé Carvalho lá em Anapurus, lá no Maranhão. Acompanhando, obrigado pela audiência. Abraço ao meu amigo Mauro Balu também ligado. Um abraço, obrigado pela companhia. O Carlos Cauã lá em Pelotas, no Rio Grande do Sul, acompanhando a transmissão. Vai mudar o Picos mais uma vez, vem aí o Veisson. Veisson vem aí, Dudu. Toca à frente, observa o jogo, chega no campo de ataque, Dudu insiste. Ele deu escanteio, só deu escanteio, posse de bola pro Picos cobrar, Gilmar Silva. O torcedor reclamou, né, que foi pênalti, mas o árbitro é bem colocado, só deu escanteio, Jota, mas não deu pênalti não. Escanteio, vai tirar o Alisson. E vai entrar o Veisson para reforçar também um pouco mais o ataque. O Veisson que é lateral, mas pode jogar também no ataque. Pode. Na equipe picoense. Olha, agora tem que ir. Tá faltando pouco tempo para acabar o jogo, já. Tem que usar tudo que tem aí para tentar empatar. Escanteio para sempre cobrar. 2-1 Tiradentes. E vai sair o Alisson também. Entrando o Talisson. Talisson também entrando. No segundo tempo, o Thalisson que tem 3 gols no campeonato, Pericles. É isso mesmo, o Thalisson fez um bom campeonato, mas o camisa 10 ali do Tiradentes deve estar saindo com muitas câimbras, né? Por se ter doado muito, correu muito dentro da partida, então está saindo, está sentindo, né? Está sentindo a parte física. Vamos ver como está, se dá a mesma pegada, se dá a mesma desenvoltura do Tiradentes. Daqui vem aí, né? Se consolidar. Vamos ver aí, tem aí em média de 12 minutos de partida ainda, fora o acréscimo do árbitro. 34, segundo tempo, escanteio, vai pra cobrança. Vai partir cruzamento, Matisson, Ricardo. Ricardo que quase caiu no fogo amigo na hora da aterrissagem, viu, Gilmar Silva? Verdade, bom goleiro, viu, Jota? Tá bem no jogo, né, o Ricardo, né? Tá ali caído, né, e
Tiradentes, na verdade, eu acho que tá sentindo alguma coisa mesmo, né? Mas tá dando uma migalhinha também. 34 segundo tempo, você ligado conosco. Muito obrigado pela companhia, você com a gente ligado, obrigado pela companhia. Vai pro tiro de meta, daqui a pouquinho eu vou informar quem ganhou o colchão, hein? Daqui a pouquinho, o ganhador ou a ganhadora do colchão Onix. Mandar um abraço também ao meu amigo Cadu Balada, rapaz, grande Cadu Balada. Só que tá sem o Josimar, né, Cadu? Grande abraço, obrigado pela companhia. Tá com o filhinho, tá com o Davi acompanhando o jogo. Obrigado pela moral, Cadu. Tamo junto. Aí tá sendo atendido o goleiro Ricardo. O atendimento vai ser feito ainda. E aí sai, ganha o tiro de meta. Ali o goleiro Ricardo vai ser atendido. Segundo tempo, abraço pro Rádio Gol, pra galera lá da Taguatu. Jogo essa semana, né, Rádio Gol? Lá no campeonato do... lá no Sintetro teve jogo do Taguatu nesse final de semana, né? Grande abraço, obrigado pela companhia. O Ricardo já coloca a bola em jogo. É drama, torcedor! Aí faz o passe e volta a bola no campo de defesa. O Picos tenta, quer o gol de empate. O Tiradentes segura do jeito que dá. Calma, Marley. Fez o autor do gol até aqui do Picos do jogo. Jaciel em cima dele. Faz o desvio. Ganha o escanteio, vai partir para a cobrança. Dê aquela moral, se inscreva no canal no YouTube da TV Santos Piauí. Olha o cruzamento, na área, a sobra tenta, faz o passe, tira de qualquer maneira, faz o desvio, insiste o Picos, a blitz é do Zangão, tocou na frente, calma Marley, pega Ricardo! A intenção da jogada do Picos foi boa, mas para na mão do Ricardo Gilmar! Pela defesa, né, o volante da Chep tentou ali cobri-lo, mas pegou bem, né? E aí o passe volta a bola no campo de defesa. Segue o jogo empatado com o Picos vencendo, o Tiradentes vencendo 2-1. Segue o drama, segue o pai de torcedor. E a galera do galpão lá no centro de convivência do Jean Ladeira tá feliz com a entrada do Sábio, rapaz. Aqui o Pablo mandando um alô. Aqui a galera acompanhando. 2-1 Tigre. Galera acompanhando em peso, obrigado pela companhia. Galera nos bares em Picos, um grande abraço. Arriscou, bateu de longe, a bola foi pra fora. Galera na praça, Félix Pacheco em peso. Galera no bar do Carpé, no Passa Bola. Galera nos bares lá nos shoppings em Picos, muito obrigado, viu, pela companhia. Tem telão, Gilmar, acompanhando o jogo, viu? Se foi assim no Sub-17, no Sub-20 também tá sendo assim, bom de bola. Verdade, olha, Jota, duas grandes competições, 17 e 20, muita qualidade. Jogos bons, tanto aqui no LM, enfim. Só o LM, na verdade, foi usado este ano, categoria de base forte no Piauí. Obrigado de coração a você que nos abraçou no Sub-17 e no Sub-20, que acreditou no propósito. Muito obrigado a você que tá ligado com a gente. E aí o passe, volta no Diogo, o Santa Maria em cima e o Péricles Veloso chama. Fala, Péricles. A gente vê assim, ninguém consegue entender, e o Pix tem uma das mudanças. Pode fazer quatro mudanças ainda. Poxa, 38 minutos, eu acho que meu amigo Felipe Aladessa tem que ir por tudo ou nada, né? Tem que estar perdido por um, perdido por 10. Eu acho que um golzinho aí tem que trazer, tirar aquela carta da manga para tentar reagir e buscar um empate, né? Já que já está no finalzinho do jogo, mais os acréscimos, 38 minutos, e faltam 7 minutos corridos ainda para dar os 45, mais o acréscimo do árbitro. Então tem que usar o trunfo, tem que usar, tirar aquele, digamos, tirar o coelho da cartola para tentar empatar o jogo. E olha o Tiradentes, Santa Maria, avançou, bateu pro gol, para fora! Pode ter colocado a bola do título pra fora, Gilmar Silva! Olha, se faz o gol, acabava pra Chep, né? Mas perdeu o Zé Amadeu, olha o tirando. E olha o Dudu, vem avançando, chega à frente, sai com bola e tudo, perde a chance. É aquela bola, ele até pegou no modo avião, mas foi muito em cima, Péricles. É a segunda chance do Santa Maria pra definir a partida, né, Jato? E consegue jogar duas,
né, as duas por cima, para a sorte da equipe do Pix. Santa Maria caindo no gramado. Continua o jogo no segundo tempo. Você ligado com a gente, obrigado pela companhia. Faz o desvio, sai pro ataque. Observa o jogo, coloca a bola à frente. Perde a oportunidade. Um abraço a Gil Costa, grande Gil. Grande abraço, Gil. Saudade, minha amiga sua. Obrigado pela companhia. Alô, Bita, grande Bita Isidoro. Aquele abraço, obrigado pela companhia. A Brenda Natália, o Luan Moura. E aqui a galera Santa Maria, mãe de Deus aqui, reclamando do Santa Maria. E a falta de ataque do Tiradentes. Segue o drama, segundo tempo de jogo. Aí a bola sai, ganha o arremesso lateral. 40, torcida brasileira, o tempo passa. 5, mais os acréscimos agora. O pé não responde ao cérebro, vai no coração, vai no impulso, vai no limite. Vai no impacto agora. Vai pro lateral cobrado. E aí o Picos, e a falta marcada. E o Bob, por enquanto, não tem cartão amarelo. Não tem cartão Bob. Por enquanto, só o Kevin, só o Tietchan e o Francisco. Dos titulares e a galera que entrou, não tomou cartão amarelo. O resto, todo mundo amarelado. Verdade, muita gente agora tem a falta aí. Mais uma vez o Matisse, ele que é o homem da falta na certa, para tentar colocar na cabeça de qualquer um atacante aí. Matisson pra bola. Jogada muito forte do Pix. 41, segundo tempo. A galera grita o nome do Matisson. No Tiradentes já já vem Aloísio. Vai mudar o Aloísio, entrar daqui a pouquinho no Tiradentes. Também cria, prata da casa do Sub-17. Garoto de capitão de campos, vem aí no Tiradentes o Aloísio. Vai autorizar a cobrança. Aloísio Matisson cobra nas mãos do Ricardo. Goleiro é bom. Telegrafou no cruzamento, Gilmar. É verdade, né? E o goleirão foi bem melhor. E aí sai pro ataque e volta o Picos, tenta mais uma vez e vai mexer de novo. Vai tirar o Santa Maria agora. Vai fazer a última mudança. O Nildo Araújo, a última parada. O Aloísio entrando no lugar do Santa Maria. Aos 42 do segundo tempo. E no pico saindo o Cauã Marley, que fez o gol do Zangão. Entrando o Rogério. Rogério que, pelas minhas contas, estreia no Sub-20, logo na decisão. E aí vai, quem sabe, brilhar a estrela do Felipe Souza se o Rogério marcar o gol de empate. E aí o jogo parado, é bola pro Picos. Eu quero chegar a 3 mil aparelhos simultâneos conectados. Vitor Hugo não se entrega. E aí a falta marcada, jogo parado, é falta pro Picos fazer a cobrança. 42 e 40, segundo tempo. Galerinha Araguaína no Tocantins, alô Fernando Brasília, aquele abraço. Obrigado pela audiência, galera do Esparta acompanhando. Cruzamento, Matisson. É cruzamento jogando pro alto. E aí vem o avanço, sai o Picos. Jaciel ganha a falta. O João Caio meteu a mão na bola, fez a falta. E aí compensou, não deu o cartão porque ele já tem amarelo. E numa dessa aí era vermelho. É falta pro Picos cobrar. O torcedor do Picos na expectativa. O torcedor do Piauí na Tiradentes na aflição. Matisson ou Dudu? Um dos dois pra bola. Galera no bar do Pipoca, o Alex Bobo vai se acompanhando. A Mery Moraes indo que bacelar. Todo mundo acompanhando, obrigado pela audiência. Tafinha não bate, Tafinha bate falta bem de Matisson mão. Ou Tafinha? Agora aí, 44 minutos, torcedor. Ele bate bem na bola. O torcedor do Picos de pé, acompanhando o jogo.
44 do segundo tempo. Matisson volta a finha. Quem vai pra bola? Matisson cruzou na área. A cabeçada na trave. A sombra. Tira em cima da linha. A sombra insistiu, bateu pra fora. Meu Deus do céu, que jogo insano! Que jogo sensacional! A bola não entra, Gilmar Silva! Verdade, olha. Mereceu o gol, certo, viu, Jota? Mas é o futebol. Por isso que o futebol é bonito assim, Jota. Por isso que é o melhor esporte do mundo, é o futebol, pela emoção. Viva o futebol, melhor invenção do homem! Obrigado, Charles Miller, que jogo maluco! 8 de acréscimo, meu Deus do céu! Vamos até os 53! O Tiradentes tem 8 minutos para segurar ou buscar o terceiro gol. O Picos tem 8 minutos para buscar o empate ou quiçá virada. Jaciel fez o desvio. Tira o machado. A bola tocada ganhou o lateral. Jogo sensacional, torcedor. E chegamos a 3.200 aparelhos simultâneos. Obrigado pela audiência. E aí a bola vem saindo no campo de defesa. O Aloísio tenta o contra-ataque agora. Deu um totozinho ali na bola. O jogador do Picos. E aí queria o cartão, mandou seguir o lance. Galera no parque de exposições e Picos acompanhando. Bate bem na bola. Matisson para cruzar na área. A pressão insiste. Dudu bateu. A bola passa para fora. Olha, se você não tomou losartana, não tomou captopril, se sua pressão tá 12 por 8, parabéns para acompanhar esse jogo, Gilmar Silva. Verdade, emoção, né? E o Picos somente ainda tenta empatar, mas não empata, Jota. E olha o Picos, que é o gol de empate. Sai Ricardo, defende. Tem todo o tempo do mundo Tiradentes. O jogo vai até 53 no segundo tempo. Agora, cada minuto é precioso, pro bem ou pro mal. Bola tocada, respira fundo, torcedor. Respira fundo que os minutos finais prometem. Sai pro ataque, a bola pega o desvio, ganha. O lateral. Por enquanto o Tiradentes vai fazendo história, mas o Picos, uma bola pode mudar tudo. E aí, segura na mão de Deus e reza. E aí vem avançando para o ataque, tenta chegar mais uma vez o Jovan, tira a defesa. A bola sobra, recua o jogo. Já que nesse momento, o jogo é ataque contra a defesa. O Tiradentes... É verdade, Péricles, bem lembrado. As mudanças que o Tiradentes fez, o time caiu de produção, então o time recuou. E tá ali tentando, passando com o jogo, se defendendo, para não tomar o gol de empate. E tenta o Veisson, em cima, faz o passe, a falta marcada! É tudo que o Picos quer! E é o Matisson, olha lá, Matisson! Matisson! Ficando com a bola parada. O Matisson para cobrança. Tudo pode acontecer na taça Thiago Vasconcelos. É falta para o Picos. O Matisson vai para cobrança. Vai autorizar a cobrança o árbitro. O Diogo vai para a área. O Diogo quer ir para a área. Tomou bronca do banco. É autorizado, cruzamento, na área, pra fora de novo! Perdeu a chance, Gilmar Silva! Perdeu, realmente perdeu a chance, né? Tem poucos minutos, tá complicado pra empatar. Já estamos com 48 e 40, o jogo vai até 53! É lateral pro Tiradentes cobrar! Um abraço pra Laiane Paz, torcedora do Coriçaba! O Luiz Fabiano também acompanhando. E aí o Francisco toma cartão amarelo. Também não tinha amarelo. Bola cobrada, vem no campo de defesa.
São os 4 minutos mais tensos da eternidade do Picos e do Tiradentes. Do Picos, que quer o título inédito. Do Tiradentes, que quer sair da fila. Olha o passe, bola tocada no campo de defesa. E aí, espana pro mato, a falta. Jogo perigoso. E aí é mais uma falta. Dudu tem pressa. Bola tocada, cruzamento, bate no Aloísio. A bola sobra com o zagueiro, que é o Machado. E a falta marcada. Não tá usando o mesmo critério. É tudo que o Tiradentes quer agora. Para retardar o jogo, para parar o jogo, é tudo que o Tiradentes quer, Gilmar Silva. É verdade, né? Tudo que o Tiradentes quer, né? Pede ser campeão, pede ser campeão. O Pico já, o nervosismo, perdeu alguns gols, tá difícil pro Pico. E aí a bola viajando, vai o passe. O Thalisson provocou, botou a bola pra fora. Tomou cartão amarelo de graça o Thalisson. Tomou cartão amarelo de graça. E olha o passe, bola tocada na área, faz o cruzamento. E aí chega. Geovan. Vai tentar pra sair do banco, pra tentar empatar o jogo, Geovan. E o pior é que não chega ninguém pra avançar. Geovan toca no ataque, faz o cruzamento, a bola passa por todo mundo. O Ricardo, no limite, sai pra fazer a defesa. É tensão total no final do jogo. Galera do Cefesba, aquele abraço da escolinha, obrigado pela audiência. E aí avança. Bola tocada, o Thalisson. Sai com o Batisson. Tem pressa o Picos. 51 minutos. O jogo vai até 53. Bola tocada. Tá todo mundo de pé aqui. Olha o Tiradentes. Thalisson vai avançando. Toca a bola pro ataque. Vem Luiz Felipe. Vai no X1. Ele tentou tocar, mas pegou o desvio. Ganha escanteio. É tudo que o Tiradentes quer, Gilmar Silva. Verdade, né? Já faltando aí 2 minutos para terminar o jogo, né? Tá muito difícil para o time do Picos. Eu acho que o Tigre é campeão. Escanteio, vai pra cobrança. A bola tocada vem pro campo de ataque, volta a bola mais uma vez, perde a bola. Assim que a bola parar, eu digo quem ganhou o colchão. E olha o passe, tenta o Picos. Vem avançando, toca na frente, Vitor Hugo, na dividida, tira a defesa. Aí sai mais uma vez pro Thalisson. E a falta marcada, abriu a caixa de ferramenta. Cartão amarelo pro... Me parece, não sei se o Vesso ou o Cauã Recife, tomou amarelo. Luiz Mota, atenção, Ionize Passos. Ionize Passos, você acaba de ganhar o colchão Onix. Durante, a partir de amanhã você pode conversar. O Sidney Santos vai mandar aqui no chat como você pode proceder para receber o seu colchão Onix. Ionize Passos, você ganhou um colchão Onix. E aí demora muita falta pro Tiradentes cobrar. Já estamos por conta dos 53. Já passamos os 53 do jogo. Muito obrigado a você que está ligado conosco. Obrigado pela companhia. 53 minutos. Já estamos por conta do árbitro. Vai partir para a cobrança. É falta a favor do Tiradentes. Para tentar retardar o jogo. Bola tocada na frente para o Aloísio. Nada, segue o jogo. Vai colocar o Diogo. E aí vai para o campo de defesa. Dudu. Aí faz o passe. Tira mais uma vez. Na cabeçada, tira a defesa. Matisson. Bola tocada no campo de ataque. Tira a defesa, bola sobra. Luiz Mota, o Jardel vai para o centro do campo. Vai chegando o Tiradentes perto do título. Ante alegria incontida do Mafrense a vibrar. Aparece o amarelão da polícia.
Polícia Militar! Campeão piauiense sub-20! Pra sair da fila de mais de quase 35 anos de espera, o Tiradentes volta a ser campeão na base, Gilmar Silva! Depois de muito tempo, viu, Jota? Na época mesmo de Van, de Maradona e Luiz Carlos, enfim. É mais de 30 anos mesmo, que não vai, não é campeão. E pela primeira vez também vai para a Copa São Paulo, Jota, Tiradentes. Primeira pra vez. Ir pela primeira vez para a Copa São Paulo. Para ir para a Copa do Brasil Sub-20. E ainda aguardar a definição da Copa do Nordeste Sub-20. Caso tenha em 2024, Fluminense nessa situação deste ano. Mas o Tiradentes faz história e leva o Sub-20 para Pericles Veloso. É isso mesmo, Tiradentes faz história, né? Mas vamos também parabenizar as duas equipes, a equipe também do Pix, né? Vendeu o cara dos equipes. Infelizmente, só pode um ser campeão, né? A equipe, uma boa equipe também do Pix, um bom trabalho, né? O Tiradentes contou com uma sorte muito grande, onde aquela bola bate e rebate, bate na travessão, goleiro tira, zagueiro tira. Então ali já mostrou que é sorte de campeão. Tem isso dentro do futebol. Tem aquele jogo que você vai jogar, bota aí 100 minutos e não consegue fazer o gol. Foi o dia de hoje. Pix teve várias oportunidades para empatar a partida, mas a bola não quis entrar, quando não era o goleiro, defendia. Então, enfim, Tiradentes campeão, ganhou no seu potencial maior, que foi a velocidade. 2 gols na velocidade, sai campeão. Parabéns ao Nildo, parabéns ao Felipe, 2 treinadores do nosso futebol piauiense. E tá aí, um trabalho consolidado, Tiradentes. Nessa era pra cá, depois de 30 anos, campeão novamente, né, da Copa, e agora é o nosso representante da Copa do Brasil. Se tiver a Copa do Nordeste, sub-20 também é o nosso representante. Gilmar, e um detalhe importante também, que é um fato que essa competição do sub-20 foi muito histórica. Porque de 7 equipes, quer queira, quer não, até mesmo o Corinthians, Sabai Comercial, que não foram bem. Mas era boa aqui, mas tinha bons times. Que foi uma decepção na temporada no Sub-20, foi. Mas também mostraram talentos. Todas as 7 equipes mostraram algum talento interessante nessa edição do Sub-20, Gilmar. Verdade, competição muito boa, né? A gente fez todos os jogos, teve Santos Piauí, pano de perto, tem credencial para falar isso, que a gente viu os jogos, né? Jogos de muita qualidade. E o Tigre, que andou oscilando em alguns jogos, mas foi campeão, de forma merecedora. Poderia ser 7 também, mas só um tem que ganhar. E Tiradentes ganhou. E reaprender a capital na Copa São Paulo no próximo ano, Jota, com Pix. E aquela história também, né, Pérez? A gente brincava muito antes de entrar no ar. A evolução do Tiradentes jogo após jogo. A gente sabe, a gente sabia da realidade do Tiradentes, que já vinha trabalhando há muito tempo. O Nildo, mas o Danilo também. Uma dobradinha que deu certo mais uma vez. Chega a uma decisão, chega a mais um título. E um dado importante. De 8 das últimas 8 edições da Copa São Paulo em que o futebol do Piauí participou, o Nildo tem 7 no currículo. Daí a importância dele de até dar uma resposta a muitos que criticavam o trabalho dele e do Danilo em outras equipes também. É, pode citar, né? É como eu digo, depois de 2015, quando eu levei o River campeão pela primeira vez também da categoria, o River levou o Nildo comigo. Depois da minha saída em 2016, o Nildo ficou lá, deu continuidade, foi, se eu não me engano, Maradona, Marcão, passou diversos treinadores. Giva também. Giva, trabalhando com a articulação do Nildo e do Danilo, né? Mostrou com sucesso, depois o Nildo assumiu como treinador, sempre fazendo os bons times. E de 2 anos para cá, depois da saída do Nildo, do River, o River caiu na base. Então tá aí o Nildo mostrando um trabalho que merece respeito. Hoje na base tem um trabalho consolidado, não só no sub-20, mas também no sub-17. Tá aí o trabalho. 2 anos do Tiradentes. O ano passado eu estava lá como treinador, o Nildo era meu auxiliar, a gente felizmente caiu na semifinal e está aí o Nildo hoje, treinador, e se consagra campeão com 2 anos de trabalho na frente das categorias de base do Tiradentes. Então isso é trabalho, isso é articulação, isso é exaltação. E também tem um empresário, infelizmente, eu não lembro aqui do nome dele, que hoje apostou nas categorias de base, apostou aí nas categorias de base do Tiradentes. Está lá ele, ó Jotas. Você se dá para reconhecer lá, abraçando lá a comissão. Então, assim, os empresários locais têm que investir na nossa base. São garotos promissores que estão no futuro, não é? Que podem estar tá exaltando, engrandecendo não só o futebol piauiense, mas como o futebol brasileiro. Então tá aí a resposta de Nildo, do trabalho do Nildo, do trabalho do Danilo, campeão Tiradentes, fica na história que ninguém vai apagar.
campeão de 2023 sub-20. Jogadores do Tiradentes, todos eles ali aguardando a premiação, aguardando a festa, estão aguardando no seu, estão ali montando o púlpito da FFP para organizar a premiação. Vai ser entregue, claro, a medalha pro campeão, pro vice. O Jaciel vai receber a chuteira de ouro por ter sido o artilheiro da competição. Vai ter também a escolha do melhor goleiro e do craque do campeonato. Tudo isso também vai ser entregue daqui a pouco para os finalistas aqui no estádio municipal Lindolfo Monteiro. E o Thiago Vasconcelos, que é o homenageado pela Senfol, tá ali também aguardando para a entrega do troféu de campeão. Vai fazer a entrega pro capitão da equipe, pro Tiradentes, para a entrega ser feita aqui no Lindolfo Monteiro. Agradecer desde já a você que, desde a primeira rodada, dia 26 de julho, esteve com a gente acompanhando todos os jogos na competição, todos os 24 jogos, você acompanhou por aqui na TV Santos Piauí. Desde já, muito obrigado pela confiança, também do Demar da Padaria Evolução, do Mauro do Comercial União Sá, do Ildinho da G3 Telecom, também o João Lucas da JL Marketing, Comunicações e Serviços, também da galera da G3 Telecom, também o Romil, também em nome também do Colchão Onix, todo o staff do Colchão Onix. Agradecer aqui ao grupo Claudino, que ofereceu o colchão para o sorteio, que a Eunice Passos vai receber nos próximos dias. Galera da Refrigás Refrigeração, galera da Remaf também, em nome também da galera da J Mundo Center, do Francisco França, da Lantercar, o João Lucas também da JL Marketing, da Mania de Bolo, da Eunice Pires, da Stephanie, da Doce Doce Brigadeiria, e claro também do secretário, do coordenador geral, também do seu Edson, do Fagulhas e da Porco e Companhia, também em nome da secretária Josene Campelo, que acreditou mais uma vez, assim como foi no Sub-17, na Secretaria de Esportes, do próprio Thiago Vasconcelos, da Senfal, que confiou também no nosso trabalho, nas transmissões também do Campeonato para esse Sub-20, em nome também da Fundação Antares, presidente geral Marcos Oliveira, também em nome da Núbia Ramos aqui em Teresina, na TV Antares, do Jonas Rocha, da TV Pizza, que acreditou no nosso trabalho, no nosso desafio ousado de fazermos jogos das categorias de base, tanto no 17 como também no 20. Agradecer de coração a essas pessoas aqui em Teresina, também ao nosso querido Breno, também a nossa querida Daniele, também que teve também com a gente nessa empreitada, o Edu Hilton também, que acreditou, o Genivaldo também nas transmissões também ficou na retaguarda. Agradecer também ao Márcio Gleu, gerente de jornalismo, ou seja, agradecer a todo mundo do staff também da Fundação Antares, que esteve com a gente também, acreditando nessa transmissão do Campeonato Piauiense Sub-20, como foi também no Sub-17. Nesse momento, está começando a premiação também, o Oswaldo da Egos Esportes também, que acreditou também, está vestindo um novo material da TV Santos Piauí. Eu e o Gilmar já estamos com um novo material, mas em breve também a rapaziada também vai estar com o material, o Sidney, o Charles também já está com material da Egos Esportes. Também muito obrigado a você que acreditou também, aos parceiros que fizeram tudo isso ser possível, falar do futebol de base, do futebol do Piauí, nessa edição do Sub-20. Ali aguardando o protocolo para o início da premiação, está ali o Thiago Vasconcelos, homenageado com a premiação, está ali o staff se organizando. Jogadores do Picos ficaram mesmo lá no banco de reservas, não quiseram me receber a premiação, que até poderia engrandecer também a premiação também. Eu acho que poderia ser melhor. A gente não pode deixar de ressaltar, Jota, o trabalho que vem sendo feito, né? Da equipe de Picos lá em Picos, das categorias de base. O presidente Ronaldo Rodrigues, através do Renê também. Através do Renê, que é o cara que hoje tá fazendo esse investimento. Já um atleta, né? E hoje já tendo essa visão, né, de destacar jogadores. Sabemos, principalmente ali, onde saem muitos jogadores, né, para o futebol brasileiro. Então, exaltar também esse trabalho. Campeão do Sub-17, dois anos seguidos, o ano passado campeão do Sub-20. E esse ano não foi campeão, mas só em estar dentro da competição, da belíssima festa que é a final. E caramba, o passaporte mais uma vez mostra que está um trabalho. Infelizmente, só pode ser um campeão, e o campeão hoje foi a equipe do Tiradentes. Se pudesse dar o troféu para os dois, com certeza os dois seriam campeão, por ter seus dois melhores times. Que foi um grande jogo. E vendeu caro o resultado. Né, Tiradentes tirou a invencibilidade dentro da competição do Pix no momento mais crucial da competição, que é a final. Aí, nesse momento, o quinteto de arbitragem recebendo
a premiação, Jardel Soares, o Francisco Railton, também o Raimundo David Alves, o Edmar Leite e a Maura Costa, o quinteto de arbitragem da decisão. Nesse momento, jogadores do Tiradentes ali recebendo a premiação. O Alisson, o MVP da final, está recebendo a premiação do deputado Thales Coelho. Está fazendo a entrega também do Thiago Vasconcelos, recebeu a premiação nas mãos do deputado Thales Coelho, fez a entrega do prêmio de MVP, do craque da final, o Alisson, camisa 10 do Tiradentes, autor também do primeiro gol da vitória do Tigre por 2-1. Agora está sendo aguardado o Jaciel, o artilheiro do campeonato com 10 gols, vai receber também a sua premiação, a chuteira de ouro como artilheiro do campeonato. E uma dor de cabeça boa agora, tanto o Felipe agora vai ter uma dor de cabeça boa, assim como o Kennedy também, Péricles, até para escolher quem vai para a Série B, né? Porque boa parte do Picos e do Piauí, como a gente está usando um exemplo, vão para a Série B. E aí agora uma dor de cabeça boa para os dois gestores para escolher as melhores peças para a segunda divisão. Com certeza, para o Picos, eu não sei como vai ser a mesclagem, mas é um laboratório preparatório para a Copa São Paulo, né? Que a equipe do Picos pode preparar essa equipe para disputar a segunda divisão, mesclado com jogadores profissionais para tentar subir, e ao mesmo tempo está capacitando mais ainda aos atletas para uma competição, que a gente sabe que tem dificuldade, até pelo período que é de inverno, campos muito pesados, e tem que preparar bem a musculatura desses atletas, tem que preparar bem fisicamente para chegar lá em São Paulo e fazer um bom trabalho. Parabéns mais uma vez à equipe do Picos e parabéns à equipe do Tiradentes por se sagrar campeão de 2023. O Jaciel vai receber a chuteira de ouro, o artilheiro com 10 gols da competição, o artilheiro do campeonato recebendo nas mãos das homenagens aqui do estádio municipal Lindolfo Monteiro. Tá ali o Matisson, vai receber o de craque do campeonato, o MVP da competição. Matisson deve receber a premiação daqui a pouquinho também, sendo entregue nas mãos agora do vice-presidente Daniel Araújo. Ali vai fazer a entrega também para o Matisse. Aliás, não fez. Rapidinho, gente. Pois não, Péricles. E o Piauí Esporte Clube, que pode aproveitar muitos jogadores emprestados que estão aí na equipe do Tiradentes, né? E tem aí, se dá para a gente, para poder incrementar na equipe do Piauí, pode ser em torno de 8 jogadores. Está começando agora a premiação, as medalhas para os jogadores para receberem a taça. Daqui a pouquinho a taça, Thiago Vasconcelos ali puxando os jogadores. É, água gelada para o Nildo daqui a pouquinho, para o Danilo. Daqui a pouquinho a festa. E aí todos os jogadores sendo recepcionados. Está ali o Tietê, que entrou no jogo, o único jogo dele no Sub-20 e fez o gol do título. Aí a história que muita gente não lembra. O Tietê vinha no banco, alguns jogos, não vinha entrando, mas entrou na decisão e fez o gol do título no lugar do Kaique, que fez o campeonato todo, ficou fora da final, tinha proposta de outra equipe, foi liberado, e o Tietê botou seu nome na história. É, ficou na história, né? Aquele sempre sabe, no, o primeiro gol conta, mas quem vale é o gol do título. Então o Tietê tá na história como o gol que deu o título, que sagou campeão de 2023 para a equipe Sociedade Esportiva Tiradentes. Continua ainda a premiação sendo entregue, continua ali o Machado recebendo a premiação, o Linhares também recebeu nesse momento agora. Os jogadores continuam, daqui a pouquinho a comissão técnica vai receber as medalhas, daqui a pouquinho o capitão do time vai erguer a taça de campeão. Está ali o goleiro Flávio, reserva da equipe do Tiradentes também recebendo. O Thalisson está recebendo nas mãos agora a medalha do deputado Thales Coelho. E tá com o óculos ali o Thales, ó. Tá no estilo, tá ali comemorando. Mascarou, hein? É, o momento permite, a comemoração permite o título. Tá ali o Alisson também recebendo. Jogadores todos eles ali erguendo a taça. Agora a comissão técnica, Danilo Félix recebendo. O último jogador a receber foi o Kevinson. Agora a galera do staff da comissão técnica recebendo. Agora o sorriso aí é aquela sensação de dever cumprido, né, Jota? Ah, não tenha dúvida, viu? Aquele peso que fica nas costas, tá aí, né? O resultado final é muito gratificante, né? Você chegar sempre as duas equipes, é sempre bom. Mas aquele que se saga campeão é belíssimo demais, aquela alegria. Tira aquele peso das costas, a sensação de dever cumprido. Jogadores ainda já fazendo a festa, a comissão técnica recebendo a premiação. O Nildo vai ser o penúltimo a receber, vai ser depois do investidor.
Tem os investidores do Tiradentes ali que vão receber também a premiação. O Nildo vai ser o último dos membros da comissão técnica a receber a medalha. Continua ainda a premiação ali. Os jogadores, todos eles comemorando. Aí continua a premiação nesse momento. O Thiago Vasconcelos vai ser homenageado juntamente com o deputado Thales Coelho. Thiago Vasconcelos está recebendo a premiação. Ele que é coordenador da Coordenadoria de Enfrentamento às Drogas e Fomento ao Lazer. Ali recebendo a homenagem da Federação de Futebol do Peixe. Thiago, que pouca gente lembra, foi presidente do Flamengo entre 2015 e 2018. Foi presidente do Esporte Clube Flamengo naquela ocasião. E agora o Thiago vai receber ao lado do presidente Robert Brau Carcará. Vai entregar o troféu de campeão para a Sociedade Esportiva Tiradentes. O Thiago recebeu também uma mini réplica ali. É também a réplica de campeão. Santa Maria vai erguer a taça. Tá ali os jogadores do Tiradentes para receber a taça. E eu digo, Tiradentes, tua turma de craques é varonil. Vitórias, vitórias, vitórias por todos os rincões do Brasil. Recebendo a taça de campeão para a festa. A noite no Cefab vai ser pequena. Até a galera da caserna Velha Guarda tá comemorando o título, Péricles. É isso mesmo, é uma sensação muito agradável, né? Já que o profissional não tá dando essa alegria toda, tá aí a categoria. Quem sabe se não pode surgir o Tigrão a partir daí desse momento feliz e histórico. Digamos um momento histórico, momento único, é campeão da base do Tiradentes. Pode ser que comece a andar, a incentivar mais ainda esse time maravilhoso que tanta alegria deu para nossa torcida Piauí nos anos de glórias, aí através de ídolos piauienses que desbravavam disputando de igual para igual os times que vinham do sul ou de qualquer lugar do país a disputar aqui com a gente. E com as imagens da festa do Tiradentes, campeão piauiense sub-20, com a festa do título do campeão do Amarelão, hoje azulão da Polícia Militar. A gente agradece a você que teve ligado desde cedo, você que estava acompanhando pelas rádios, pela Guaribas, pela Cultura, pela Cidade Modelo, também pela Tropical, pela Mocamil FM. Obrigado pela audiência, pela parceria e pela confiança. Você que teve ligado em Picos, no canal 3 da TV Picos, obrigado pela audiência, pela confiança. Amanhã repercussão no Picos Notícia, primeira edição com a Ingrid Moura. E também na TV Antares, no Boletim Esportivo com Sidney Santos, no Antares em Rede com Felipe Guedes e no Conexão Antares com o Luiz Fernando Amaranes. Obrigado pela companhia na TV Santos Fiel e a gente volta amanhã no Boletim Esportivo, no Bate-Bola Esportivo e também no Mesa Redonda com a festa dos jogadores do Tigrão da PM. A gente agradece a você pela audiência, pela companhia, pela confiança em falar do futebol piauiense nas categorias de base e dizer que no Piauí existe base e base de qualidade. Basta apenas saber olhar e investir com carinho, que pode render bons frutos. Agradecendo também a você que teve comigo, com o Gilmar Silva, com o Péricles Veloso, com o Sidney Santos, com o Charlison Luiz, com a Eudinei Pires. Obrigado a você que teve ligado com a gente em todos os jogos do Campeonato Piauiense Sub-20. Obrigado a todos, grande abraço. Até a próxima com o campeão. Você fica com a festa do Tiradentes. TV Picos, liga, faz parte da gente. TV Antares é pública, é nossa. TV Santos Piauí, a TV que é minha, a TV que é sua, a TV que é nossa. Essa foi mais uma transmissão do Piauiense Sub-20. Futebol 2023, oferecimento G3 Telecom, Comercial União Sá, Padarias Evolução, J Monte, Refrigás Refrigeração, Remaf Máquinas e Ferramentas, Colchão Unix, TVNet, Coordenadoria Estadual de Enfrentamento às Drogas e Fomento ao Lazer, Secretaria de Esportes, Fundação Rádio e Televisão Educativa do Piauí, TV Antares, Governo do Piauí, aqui tem trabalho, aqui tem futuro. Federação de Futebol do Piauí.
A transmissão na emissora oficial do Piauiense Sub-20 tem o apoio das marcas que incentivam nosso esporte. Coordenadoria Estadual de Enfrentamento às Drogas e Fomento ao Lazer. Secretaria de Esportes. Fundação Rádio e Televisão Educativa do Piauí. TV Antares. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho. Aqui tem futuro. Federação de Futebol do Piauí.